Bom dia Crypto Lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Né? Ontem a gente não teve, eu estava viajando e trazendo novidades, né? Cara, ontem a gente levantou 4 da manhã. Aí se prepara, vai pegar o trem, viaja, chegamos mais de 11 horas da noite. Tentamos abrir a live lá, a gente deu uma olhada a qualidade do sinal... A velocidade da internet, ela até chegava numa velocidade interessante para poder abrir a live. O problema é que ela não era constante. Não era constante, ela não tava... Ela não tava meio uniforme, né? E aí, putz, cara, pra... Já não tinha posição para abrir. A gente ia ter que roubar uma mesa lá no restaurante. Pra poder apoiar as coisas, para poder fazer a live, né? Tinha que ser na base do assalto lá. E corria o risco de, né de ficar sem sinal e tá ruim. E a outra coisa também não tinha tomada, não tinha tomada também perto do, das, no restaurante lá não tinha, não tinha tomada no chão ou perto das paredes lá para poder ligar o Note. Então, cara, tipo ligar o Note <laughs> para fazer live e, e sem, sem energia é tipo três minutos morreu, né? Três minutos foi pro espaço. Então Bo Bom dia Runema, Quando o seu canal de cortes no YouTube é pois é meu amigo, pois é, pois é né o dia que a gente tiver condições né <laughs> o dia que a gente tiver condições porque assim o problema do tempo é um né eu não consigo parar pra falar se assim, ah, vou vou fazer os cortes, e tal leva tempo fazer e aí o canal não se paga a ponto de conseguir né, é, né? <laughs> tá longe, tá bem longe de se pagar. Mas tamo, tamo a caminho, vai, tamo chegando, vai chegar, ó, a, a, a segunda promoção da Trezor, tá chegando aí, vai chegar o 150 muito mais cedo do que o anterior. Isso para mim mostra que o canal tá crescendo, né, o canal tá, tá avançando aí. Olha só, por falar em sorteio, assim, ó, assim que chegar a 150 essa barrinha aqui, a gente vai sortear outra Trezor, uma Trezor One mais curso aí pro Felizardo e é só para os inscritos. Então, se você não se inscreveu no canal, se inscreve para poder participar aqui da promoção. Como que eu me inscrevo? Você pode usar seu Amazon Prime, esse aí que você já usa para assistir uns vídeos, baixar uns livros, mas não tenho, não tenho Amazon Prime. É de graça por 30 dias no Brasil, então se inscreve no Amazon Prime, você vai ter acesso a milhões de músicas, livros, séries, filme, frete grátis, promoções da Amazon e ainda pode deixar seu Amazon aqui pra gente que a gente vai fazer muito bom uso dele e você vai poder participar aqui da promoção da Trezor. Vai poder se inscrever na promoção da Trezor assim que abrir. Assim que a gente chegar a 150 nessa barrinha aqui, eu abro a promoção, o pessoal vai pegar seu ticket. Quem é inscrito consegue pegar um ticket. E eu faço um sorteio no final da semana seguinte, eu já faço o um sorteio aí da, da Trezor, tá? Então se inscreve aí no canal, dá essa força pra gente. Até para que a gente possa crescer e me trazer mais coisas, né? Por canal de cortes que a gente está devendo, né? É, trazer mais promoções, umas promoções bacanas Eu tenho um plano de promoções muito bacanas aí. Então vamos lá, tá? De, deixa, deixa seu Amazon Prime aí, que a gente vai fazer muito bom uso dele e reverter isso em conquistas aí para o próprio bloco. Para o próprio bloco. Né? É, e aí, o ticket: você vai pegar um ticket de graça. Se você quiser pegar mais tickets, aí você usa os bloquitos. Mas é, Ed, que, que raio que é esse bloquito? Bloquito é a nossa moedinha aqui do canal que você minera assistindo a live. Tá? Eu sempre eu costumo fazer o disclaimer, ela é centralizada, não é uma criptomoeda. Você não pode sacar ela para uma criptomoeda para sua wallet. né? Mas é um sisteminha de pontos aqui que está integrado aqui no, no, na live e que a gente consegue trazer uns benefícios aí, é, como por exemplo comprar ticket extra, mandar mensagem live no canal que os nossos robôs né? A gente tem um sistema, uma infraestrutura de robôs movidos por computação quântica que vão ler a sua mensagem ao vivo, né? Você pode participar das apostas e sorteios, de ter apostas e sorteios aqui diariamente também, né? Quando eu não esqueço e, a... e o chat esquece de avisar também, né? Porque não é só culpa minha não. Às vezes eu esqueço aí, mas o chat também, né? Eu também o chat esquece de avisar. O uh, palestra no Brasil, cara. É, então, há a, a convites, né? Há a convites. Havendo a convites, eu vou, eu vou, né? Precisa é de convite aí. Mas é que, como a gente tá nesse momento de de pandemia os eventos ainda não, não voltaram a acontecer, aí fica difícil, né? A maior parte dos eventos são todos online, eu participo de muito evento online. Pra vocês terem ideia, desde o início da pandemia, desde o ano passado, desde o início da pandemia, esse que eu fui ontem foi o primeiro evento presencial, primeiro evento presencial, viagem em outra cidade e tal, que eu fui palestrar, foram duas coisas que eu fui fazer lá, né? Uma é, é... dois sorteios, ontem teria hoje tem, não, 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 não é acumulativo, Alex, não alastra, né? Os sorteios não são acumulativos aí. Ó, Ó, já chegou o Pump. O Pump não tava aqui alastrando, chegou o Alex alastrando, aí chega o Pump na sequência. Meu Deus do céu, o chat vem abaixo agora. Pump, Alex, Runema, tudo junto. Ó, já tô vendo os, os emotes aí soltos. Então ontem foi o primeiro evento é, é, presencial que eu fui, então teve a palestra e a gente teve um workshop também. É, vocês lembram? Eu já comentei aqui que o Startup Estônia me convidou para ser líder do Expert Group de Global Talents aqui da Estônia. Então a gente está desenvolvendo um trabalho em conjunto junto com o governo para melhorar o ambiente de empreendedorismo aqui. E ontem foi um workshop conjunto, foi a primeira vez que todo mundo se reuniu, né? E esse workshop ele foi importantíssimo, cara. E aí eu me senti, me senti ontem, né? Porque na mesa, na mesa, assim. A galera não foi em para esse evento do, do Startup Day é o maior evento de startups que tem aqui na Estônia e, cara, nos outros anos vinha gente de tudo que é país, vem gente dos nórdicos, vinha gente da Inglaterra, dos bálticos aqui nem se fala, né? É uma porrada de startup, uns cinco palcos diferentes, putz, palestra o tempo todo, pitch competition, sorte... cara, bicho pegando. E aí esse evento foi o primeiro evento que eles fizeram Super conciso né? super conciso o evento mas mas a gente aproveitou o evento para fazer esse workshop foi dentro de um museu, museu tinha uma biblioteca o startup Estônia pegou a área da biblioteca para fazer esse, esse workshop junto com os, os expert groups. então tem um expert group na área de healthcare que o governo pegou pessoas da área de healthcare para cuidar de healthcare, alguma coisa de infraestrutura e em startups na área de Global Talents, Global Talents, a galera, a galera, importada, né, os importados aqui da Estônia. Aí eles me chamaram. E cara, que honra, porque na mesa, na mesa, o, o, o grupo que eu tava dirigindo, o grupo que eu lidero, tinha só, só Startup Estônia e Residency, Enterprise Estônia, é que mais? Ó, ah, Working Estônia, incubadora investidor e eu lá perdido lá perdido lá no meio né e a galera a galera escutando as coisas que eu, a galera escutando as coisas que eu falava como se, né? <laughs> foi legal foi legal a gente conseguiu definir uma linha de trabalho uma um, a, as tasks, né o que que a gente os próximos passos para a gente estar tá bem claro eu levantei coisas lá que o governo nem imaginava todo mundo ficou assim Ó oh. Está acontecendo, eu falei, tá, meus amigos, está acontecendo. Então a gente definiu uma linha de trabalho lá, que não adianta só a Estônia fazer muita propaganda e melhorar a forma de trazer a galera de fora para a Estônia e facilitar a vida da galera para entrar na Estônia e achar lugar para ficar tal, né? Eita, valeu, Allen, obrigado aí pela sub, cara, pelos três meses, estamos juntos valeu Arby. valeu Pump valeu Pump aí pelos três meses também Runema né deixou aí também valeu né tamo, tamo junto galera também queria agradecer aí o Ross Stalker X com XRC Estumano também deixou sub aí no canal e GM Avenirshi. valeu galera tamo junto tá então a gente definiu ontem né um plano de trabalho é em três frentes, em três frentes na linha de aquisição de talentos, né, em achar, encontrar esses talentos, trazer os talentos para cá, a, a linha de facilitar o settlement, o settlement desses caras, é, é, o estabelecimento. como que a pessoa se estabelece na Estônia, então a gente vai ter uma linha de trabalho muito clara, focando em como, como é propagandear e é marketing mesmo, como é, falar sobre a Estônia ao redor do mundo, né? Vai ter um plano, vai ter um plano para como a pessoa se estabelece na Estônia e o terceiro plano que eu sugeri para eles e foi muito bem aceito e que eles não tinham ideia, eu falei galera tudo bem, a gente a gente anuncia a Estônia, a gente traz a pessoa para cá e o que, que a Estônia está fazendo para manter essa galera na Estônia, né? Porque a partir do momento que o cara se estabelece na Estônia Cara, a gente recebe aqui é, um monte de país dando um monte de benefício para a gente ir embora. E aí dentro dos próprios eventos da Estônia, né, como o Startup Day, como Latitude, que é um outro evento gigante. É que o Latitude é um evento que acontece em Tallinn, tá? É uma é, da Estônia, em empreendedores, mas é, é Tallinn. O Startup Day é esse que é mais internacionalzão. Isso traz gente de tudo que é canto. E cara, e eles trazem, por exemplo, para Latitude, galera do Japão. Do, do de algumas cidades do Japão pessoal da Alemanha Polônia e tal e a galera vira para gente assim na caruda Pô, você tá dentro do evento na Estônia que tá fazendo de tudo para conseguir trazer grandes mentes empreendedoras inovadoras grandes pessoas que vão causar disrupção principalmente na área de tecnologia né é, é, Soluções na área de te que, que tem foco com tecnologia, e aí vem o país, cara. A galera vem aqui leva todo mundo embora. Porque, assim, a Estônia não é um país fácil. Ficar, a galera tem problemas na comunicação, né? Relacionamento. A Estônia não é só um país gelado no clima, né? E, e aí a Estônia investe, investe, investe. aqui é que nem a gente na startup, que já aconteceu com o original, mas várias vezes. A gente traz uma jovem mente super promissora, né, trabalhar na Original Mai, a gente treina o cara, desenvolvimento de produto, cultura, todos aqueles aspectos que, putz, a gente adoraria ter em todos os colaboradores na Original Mai. Aí assim que a gente treina o cara, o cara manja tudo na área de blockchain, manja na área de desenvolvimento, manja de produto, manja de marketing, todos os aspectos. Aí vem uma grande empresa. Falei, assim, só, oh, toma aqui, toma um salarião. Toma um salário que é original, mas não tem condição de pagar. E aí pega um salarião desse corporate e fala: ah, toma, toma aqui. E a gente teve casos aí, cara. A gente. Grandes empresas, né? Grandes empresas. Ô, Irachid! Ó, Irashid dropou aí. Dropou dois gift pro, pro canal. Valeu, Irashid! Ó, tamo junto, cara. Já tamo aqui ó, em 125. 125? Que maravilha! Maravilha, tamo junto, show de presente aí, valeu, Iraxi! É. Então, então, assim, a gente tá. O trabalho que tô fazendo junto com a Estônia, que eles me convidaram para liderar, junto com o governo, cara. Olha só, todo mundo do governo estoniano que lida com trazer a galera pra cá, ajudar, todo mundo tá envolvido, não é buchitagem, não. A galera tava lá na mesa, dando ideia. Trazendo, é, colaborando, o que, que o governo pode fazer, quem tem tal informação? Tal. Porque eu levantei para o governo, falei assim: oh, e aí, governo? gente tá trazendo gente. A galera tá ficando. Cadê o número da, os números da galera? Porque número da de, de quanto eles estão investindo, quantas pessoas estão vindo, quantas pessoas estão chegando. Eles têm. Mas cadê os números aí? Quem que tem esse número? E aí precisa, não sei o que, eu falei, cara, não pode, cara, a gente precisa de retenção, cara. Trabalho de retenção, vamos, vamos ter que trabalhar retenção aí, não adianta nada você ficar investindo, investindo, investindo e perder gente para outros países aí, vamos ter que trabalhar nisso. A galera adorou a ideia e a gente está separando também, né? Porque uma coisa é como que você traz o founder, outra coisa é como que você traz os colaboradores da empresa desse founder. Né? porque o founder tem uma ideia o founder tem uma paixão o founder é como eu aqui vem cara aceita ficar sem comida aceita ficar sem salário aceita morar num apartamento pequenininho e beleza mas e o trabalhador o trabalhador precisa de certas garantias né não é todo mundo que porque se todo trabalhador fosse aceitasse o risco numa boa eles eram empreendedores eles não eram né empregados não trabalhavam como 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 colaborador numa empresa né, isso tudo faz parte do, do, da personalidade da pessoa. Não tem problema. Não tem problema. Você tem quem, quem cria as coisas, quem aceita risco. Você tem gente que não aceita risco. E tem Esses diversos perfis, essas diversas pessoas em todas as áreas do planeta. Investimento. Tem o cara que é mais moderado. Tem o cara que que investe em poupança ainda, acha que poupança é investimento. Vai lá naqueles que, aqueles projetos de investimento que o banco, o banco te. te Propõe para um desempurra. Tem gente que investe, tem gente que tem um perfil mais agressivo, tem gente que tem um perfil ultra agressivo e investe nessa coisa chamada criptomoedas e usa criptomoeda aí como, como investimento, né? Que faz os caras aí da, da, op, que investem opções na bolsa ficar em posição fetal no canto da, do quarto chorando, né? Porque. Então a gente, a, a, ideia, a ideia desse projeto é muito bacana. E, cara, eu fico super feliz e super grato pela Estônia de me confiar essa missão de liderar, de gerenciar um grupo com os, os, as principais cabeças, os principais diretores de cada uma das áreas do governo, cara. Working Estônia, Startup Estônia, e-Residency, Enterprise Estônia, que é o cara que só lida com Enterprise, é o cara que vai lidar com as grandes empresas de energia ou extração de minério, ou, sabe? É. é, é todos esses grandes diretores estavam lá e eu coordenando o, o projeto cara, barato, foi muito legal e a palestra também foi muito bacana né, então eu vi, eu vi que passou uma mensagem lá, o que, que o pessoal fala aí na Estônia? Então, o pessoal fala estoniano, o pessoal fala estoniano mas nos núcleos internacionais todo mundo fala inglês né, então é, é meio que assim estoniano é a primeira língua aliás, de, é, é, desculpa Estoniano não é a primeira língua. Estoniano não é a primeira língua. Existem bairros é, ou mesmo cidades onde a primeira língua é o russo. O primeiro idioma na escola é o russo. Inclusive, o estoniano é optativo. Então, dependendo do local, o estoniano ou o russo é a primeira língua e a segunda é optativa. Né? Aqui nas escolas russas eles aprendem pelo menos quatro idiomas. Cara, e a molecada é fluente, é muito fluente. Então, é, estoniano, russo, aí vem o inglês, e aí, como uma. Aí é meio, meio que opção, né? Eles escol escolhem falar ou ou o alemão ou francês. Ou francês. Tinha um, tinha um garoto aqui, né? 17 anos, maluco, empreendedor nato, super, super nerdinho assim. O... Ele estava ele estudando espanhol, porque ele tinha certeza que um dia ele seria sequestrado por, por uma quadrilha mexicana e ele ia ter que falar espanhol com eles para poder liberar o lado dele. É a... <laughs> Juro pra vocês, cara, moleque, 17 anos. Ah, fala, fala, né? É estoniano. Estoniano, russo, inglês. E aí, como quarto idioma, eu tava, tava nas classes de espanhol. Porque ele tinha certeza, certeza que um dia ele seria sequestrado por uma quadrilha mexicana, cara. Olha só. Pra você ver. Então, assim, e aí te, e, e, quando fala assim, ah, estudou e tá falando, meu amigo. Fala mesmo. Fala mesmo. A gente malemar aprende os The Books on the table na escola, né? Cara, os caras falam mesmo a parada. Né? O meu inglês eu aprendi sozinho. Eu tive que aprender porque me surgiu uma oportunidade quando eu tinha 19 anos de trabalhar... Foi, na verdade, o, o, foi essa empresa, foi lá na universidade que eu estudava e pediram a indicação de um aluno para estagiá né? Era uma empresa que fazia headhunters de executivos para grandes corporações. Uma empresa gringa, americana. E... É assim... Desde cedo, desde cedo, por conta da computação, né, e eu, minha, minha fissura por programação tal, desde de pivete, eu comecei a estudar sozinho. Comecei a estudar é, com dicionário, na época do chat, de chat, IRCB, na verdade BBS na época ainda, e aí IRC na sequência quando entrou a internet no Brasil, né, pela Mandic, eu pegava dicionário. E aí eu ficava entrando lá nas undernets da vida, né? Naquela época tinha undernet bem forte ainda. Entrava lá nas undernets, no, no IRC e ficava me forçando a falar com a galera em inglês. Então eu, era dicionário, cara, não tinha opção. 95. Ficava lá girando página, tentando montar frase e entrando nos grupos lá para falar. E aí eu desenvolvi um inglês de leitura muito bom. Inglês de leitura muito bom. Aí quando eu tinha 19 o pessoal me então eles foram lá na universidade a universidade me indicou fui lá fazer o teste né fui lá fazer o teste o e tal e assim eu já contei aqui várias vezes né eu não era fácil quando era pivete não era fácil aí na entrevista cara os caras tudo executivão né terno gravata os caras contratavam gente para diretoria da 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 Am... agora da amazon né? na época era disney é empresas monstruosas aí gigante né eram todos eram oito sócios todo mundo gringo e aí o, o, esse sócio ele me falou assim, e esse cabelo aí e esse cabelo aí né? porque o inglês de leitura eu passei falado lixo lixo né lixo mas de leitura é, viu né? é, ele escreveu as beleza me dei super bem na leitura falado lixo absolutamente e esse cabelo aí cara eu lembro que eu falei para ele assim na lata eu falei, meu profissionalismo não tá no meu cabelo, não depende da minha aparência para trabalhar. Tá? Vocês vão fazer suas solicitações e eu vou responder adequadamente no nível que a empresa necessita. Meu cabelo não vai interferir em nada. E aí os caras me contrataram, cara. Os caras me contrataram. E aí eu tive que acelerar o inglês, né? Aí eu comecei a acelerar o inglês aí, como lá dentro, até bilhetinho de mesa para mesa era, era inglês, os sócios só falavam inglês. Aí os caras faziam uma reunião e eu na sala assim, os caras só em inglês, tipo, e dane cara ou você entende ou você não entende aí entrou um sócio entrou um sócio novo e o cara só falava em alemão comigo, cara o cara não tava, o cara tava tocando o dane -se. assim, o cara o cara só falava em alemão bilhete em alemão, e aí tinha eu e uma outra uma uma, uma, uma outra pessoa que trabalhava lá, a Carla trabalhava há mais tempo e, e ele falava com a gente, e escrevia as coisas em alemão, tipo, resolve isso aqui Cara, e a gente atrás de dicionário para entender o que a gente tinha que fazer, cara, que a gente não tinha a mínima ideia do que estava acontecendo. E aí você se força, né? Você se força. Foi muito legal essa época de aprendizado aí. Então, assim, o meu inglês não é um inglês bom. Não é um inglês bom. Por causa da Original My, eu tive que começar a aprender, cara, mais ainda, porque imagina fazer um pitch para investidor. Quando a gente entrou no Google. Ah, então, por quê, né? Original My, a gente passou no programa de aceleração do Google. Olha eu contando aqui, né, as vidas. Entrou no programa de aceleração do Google. Aí o Google, ah, a gente, vocês vão fazer aqui. É, a gente, vamos fazer um, um, uma mesa com o investidor. E aí a gente está convidando certas startups aqui que a gente acha que tem fit para conversar com o investidor. Eu, beleza. Pô, legal. Vou apresentar lá para investidor, né? Monta o deck. Vai lá apresentar. O investidor americano. Fala inglês. Só eu e o cara. Ah, meu amigo. <laughs> Né, primeiro contasse Aí depois na sequência o Google Ah, apresentação aqui vai ter semana Não sei o que com os experts do Google E aí eles trouxeram uma galera Dos Estados Unidos né, E assim eu, eu, eu me comunicava, como eu disse né, Lá desde pivete ia, ia lendo Aí fui aprendendo aí Por causa da Boyden lá, né, da empresa de recrutamento Fui aprendendo a falar Fui, fui me virando né, fazendo né, Aula eu nunca fiz, fiz Pra não falar que eu nunca fiz aula Eu fiz um mês de aula com um brother que é professor de inglês Fiz um mês de aula agora, depois de Depois de grande, né? Depois de velho Aí o, o Google pega Ah, beleza, agora cada startup Desce aqui e vai se apresentar Cara, tinha um cara no time que Falava mais inglês, eu mandei o cara Cara, assim, foi mó, mó vexame Mó vexame Eu não desci para apresentar a Original mai Que o cara não tinha a mínima segurança De fazer um pitch Em inglês da Original My Aí eu tive que tomar vergonha na cara e falar, mano, vou ter que aprender essa porcaria pra falar com os outros mesmo e perder o medo. E, meu, fica, fiquei, transformei o pitch do original mais em inglês, aí comecei a treinar, aí comecei a fazer apresentação pra outros potenciais investidores aí e tal. E vai que vai, cara. E a gente, assim, não vai no fogo? Os caras te jogam na fogueira. E aí, como que você faz? Você sempre chora? Ou você se vira e. E faz, vira a parada. Né? Que, que escolha que você tem? Né? Eu não sou do tipo que sente e chora, não. O né? desafio tá aí, cara. desafio tá aí para ser ultrapassado, né? E aí vim pra cá e depois de morar aqui, aí, aí eu aprendi a, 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 a. Aí eu soltei, desenrolei o inglês. Tive que desenrolar. mas eu vim sozinho, sem ninguém. Pra cá, no susto, né? Aí não teve escolha. Aí não teve escolha. É apresentação, pitch. E aí vai, cara. E nessa brincadeira, putz, já viajei o mundo aí apresentando, né? A última até Japão, cara. Até no Japão, né? Então, é assim, morar na, na Estônia é inglês o tempo todo aqui, cara. E o estoniano é muito fraco. Assim, o meu estoniano é fraquíssimo. O meu estoniano, eu consigo falar com um taxista pra onde eu quero ir, que tem os caras que são mais, é, mais tiozão, né? Se assim, eu sou cringe, mas tem, tioz, tem mais tiozão. E aí no Uber, no, no táxi e tá, tal, os russão lá do táxi. Aí os caras não falam inglês. Aí você tem que se virar com o cara, Pro o cara não te levar pro, pra, pra boca, de repente. Se, se o cara se dá uma instrução pro cara, o cara te leva na boca, né? Aí não. Aí não, aí não. Aí, né? Muito aplicativo, tal, tá, ah, me deixa aqui, aqui tá bom tal, aí beleza. Né, supermercado também. Poder se virar. Mas no geral, você é tudo inglês. Tudo inglês. Aí, como tem muito turista, né? Restaurante, essas coisas é sussa. Restaurante é sussa, é tudo inglês tal, né? Mas é por aí, cara. É por aí. Coreia, cara. Eu, que eu estudei de coreano quando eu fui fazer a apresentação na Coreia. Eu, que eu estudei de japonês. É porque esse japonês eu estudo desde adolescente. Então, meu parado, eu faço intervalos. Eu volto a estudar, depois eu paro. Eu, volto. eu sou fissurado em anime. Sou fissurado por cultura japonesa, né? sou fissurado. Então, o japonês eu estudo desde adolescente. Coreano eu estudei muito, uh, principalmente na época que eu fui, fui fazer a apresentação na Coreia, né, na Coreia do Sul. A gente teve o, o workshop do Original Mind no Japão, né? a gente fez dois meetups do Original Mind. Na Coreia teve dois. Eu fui duas vezes para a Coreia para fazer meetup lá e teve um meetup. Aliás, eu fui três vezes para a Coreia. Né? Fui uma convite do Ethereum classic para palestrar. Fui é, duas vezes para fazer meetup, apresentação do Original mai E fizemos um no Japão também, que aí a, a, a Miriam foi comigo. A gente viajou pro Japão e teve um meetup é, lá no Japão. E cara, você precisa ver como é eles. Assim, porque eles são super receptivos. Quando você troca umas palavras em japonês, meu Deus do céu, cara. A galera te acolhe absurdamente. Eles adoram ver que você se esforçou um pouquinho, sabe? Se esforçou um pouquinho pra trocar uma ideia com eles muito legal, muito legal. Mas vamos lá, vamos, vamos falar. Bom, já. Ah, então aí vou trazer notícias, vou trazer notícias. Conversei com o pessoal aqui da Estônia e teremos, teremos, teremos participantes ilustres logo mais aqui no Morning Crypto, né? Teremos participantes ilustres. Tem uma pessoa que está junto no meu Expert Group. Ela trabalhou no Working Estônia. É uma estoniana que morou no Brasil durante cinco anos. Fala português. Tá? um doce de pessoa Greta e foi graças a Greta aliás foi graças a ela que a Miriam tá aqui hoje tá por causa do rolo ainda mais em época de covid e tudo o pessoal foi me indicando Startup Estônia Working Estônia e consegui destravar tudo para conseguir trazer a Miriam para cá pela original mai pela original mai é porque a gente é casado, vai estar tá fazendo 10 anos, né, De namoro agora, né? Não, não de casamento. Casamento é menos, né? Mas de namoro são 10. Isso. De. A gente tá há 10 anos de namoro juntos, né? Vai completar agora agora em setembro? Não, novembro completo o namoro, eu não lembro as datas. É, ela, ela dá risada aqui, mas depois eu vou tomar uma surra, tá? Então qualquer coisa que acontecer aí se não tiver live na segunda, sabe o que aconteceu. Tá avisado. Tá? <laughs> aí. É, são 10 anos de namoro, um pouquinho menos de casado, né, mas a gente não tem nada no papel, não tem nada no papel, a gente mora junto, a gente tá junto, né, e eu, eu não tinha como comprovar, tô trazendo minha esposa, ah tá não, trazer a esposa é fácil, mas e para trazer a esposa, porque na Estônia não tem essa de união estável, eles não reconhecem a união estável, não tem isso aqui. Né? Aí a embaixada, cara, ah não, ela entra e depois vocês casam. Eu falei, tá, meu amigo, mas o problema é entrar, cara, não é? Eu quero que ela entre aqui. Depois que ela entrar, beleza, a gente decide o que a gente faz da vida, mas ir pra, ir pra, ir pra, ir pra entrar, né? E, ah, mas é só você na empresa? Putz, mas aqui na empresa estoniana, lembra que eu vim pra cá sozinho, eu abri a empresa sozinho. Tá? Até a época precisava estar aqui pra poder abrir, para poder dividir a sociedade. Eu quero fazer com que ela entre. E aí a gente fez um rolo todo lá, eu tive aqui no Borders, né? na, na polícia de imigração, pedi autorização. Ela, a, através da greta, ela me indicou várias pessoas no governo para ir conversar. E cara, foi muito bacana. Assim. Ela deu uma força gigante. Aqui. Obrigada pelo conteúdo top. Tamo junto, pequena águia. Valeu, valeu. Tamo junto. Eu que agradeço. Eu que agradeço, né? E aí a as mensagens estão baixas, tá? Eu subo aqui. Eu subo um pouquinho. Vamos ver a próxima. Ah, eu lembrei porque que eu baixei. Eu baixei porque tem uns caras que mandam o BitConnect e o, o, o áudio aí do sound alert do BitConnect ele explode no meu ouvido. É legal, é legal pra caramba. O problema é que cara, cada toda vez que manda o BitConnect meu ouvido tipo vai, pá, sabe quando entra uma faca na sua mente assim? Aí eu, aí eu, aí eu tinha baixado. Porque quando entra, que eu vejo que entrou o BitConnect, eu vejo, olho pro lado aqui e baixo, esqueci de subir de novo. Eu fico regulando aqui manualmente. É, nossa, mano! Aí eu tenho que dar aquela, aquela ajustada aqui, porque o Bitconnect ele vem, vem direto no cérebro, né? Eu sei que você faz isso para descontar, Fábio, tá? Você tá na mira, tá? tá na mira, eu sei, eu sei, tá? Me aguarde. Então conversei com a Greta. Agora ela tá trabalhando, ela tá numa iniciativa nova dela, empreendendo. Depois que ela entendeu da necessidade aqui que muita empresa estoniana quer trazer brasileiro para cá. E o fato dela falar português, então ela tá fazendo o trabalho de hunting e, e ajuda os brasileiros que querem se estabelecer na Estônia. Cara, muito legal o trampo que ela tá fazendo. Então ela chega na empresa, a empresa fala, oh, eu preciso de pessoas com esse, esse esse perfil. Ela procura essas pessoas no Brasil e não só oferece oportunidade de emprego, mas como também ajuda em todo o estabelecimento da pessoa aqui, cara. E ela é uma super pessoa, né? E tá dando super certo esse projeto dela. Super certo. Né? Valeu, Afonso. Tamo junto. Quatro meses. Caramba. Valeu. Estamos chegando a 130. Será que a gente chega a 130 hoje? Né? 130 hoje? Olha lá. O pessoal já tá pedindo a alma do Pump. O galera tá pedindo sacrifício da alma do Pump. Eu acho que segunda. Eu acho que segunda a gente chega. Segunda dá para sacrificar. Eu acho que hoje pode ser muito cedo para sacrificar a alma do pump. Eu acho que hoje pode ser muito cedo, tá? Mas vamos lá, galera, ó. Vamos lá. Que, que... Né? Vou, né? fechar essa cesta aqui com chave de ouro aqui. A gente ficou de olhar a variação da FET, né? Da FET.ai. Tem uma entrevista do Ed pro Bitcoinheiros do YouTube onde ele conta a história. Ah, tem, tem. Conta partes da história. Uma parte, uma parte da história tá lá, verdade. Então vamos olhar lá ó variação da FET que rufem os tambores para gente ver quem foi os quem foram os marrecos momento paga marreco quadro paga marreco do Morning Crypto então vamos lá galera ó já já contei bastante história aqui né já então entendendo mais de Estônia vamos trazer vamos trazer personalidades aqui nos, nas próximas semanas aí para falar falar um pouquinho de Estônia para vocês gente que tá fazendo a coisa aqui que é, é do governo e que, e que tá trampando fortissimamente nesse negócio. Pra quem quiser, né? De repente fica como opção. Então, momento, paga-marreco. Que rufem os tambores. Aê! por 2,85%. Aparentemente, a galera não entendeu direito qual é que é daquele site maluco deles que a gente viu na quarta-feira. A galera não entendeu, né? Então, aqui, ó, tá negativo, negativo. Então, estou pagando aqui, ó. Paga, Marreco. Passem seus bloquitos para os mais novos milionários de bloquitos. Tá pago, tá pago, tá pago, né? Então, aí ó, novos novos milionários de bloquitos aí Pra galera poder gastar esses bloquitos na, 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 nos próximos sorteios, né? Poder comprar mais tickets os próximos sorteios aí A <laughs> galera tá igual meme da Nazaré Tedesco para entender aquele site <laughs> Boa é, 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 o problema é que o chat... O chat não aceita as imagens, né? Não dá pra colar imagem. Mas vocês sabem qual que é, né? Da Nazaré Tedesco, né? Tem o... Colocar... Coloca no Discord. É, lá no, lá no Discord vai sair já. Tá? Então, beleza. Vamos falar aqui, ó. que a gente vai passar. Tem bastante coisa pra gente falar hoje. É, vamos falar de banco, governo, regulação. Tem uma porrada de países aí. Notícias, notícias novas, né? Vamos falar de DeFi. Vamos falar de governança. É, influencers. No, no, são aí, aí são discípulos de Macafe né discípulos de Macafe tentando fazer a sua a sua subida ao Olimpo não sei se está dando certo mas vamos ver vamos falar de mercado um pouquinho vamos falar de NFTs e vamos fazer sorteio e aí para fazer esse sorteio de NFT hoje vai ter sorteio de NFT tá sorteio aqui de uma lembrancinha do Morning Crypto é, eu quero perguntar para vocês vocês vão me ajudar vocês vão me ajudar aí é, a escolher Escolha de 1 a 5. Super simples, super simples. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vou deixar aberto aqui pelos próximos. Só tem 10 minutos no máximo. Então que seja 10 minutos. Tá aí para vocês. Ó. Vocês vão me ajudar a escolher qual que eu vou sortear. Tá? Que eu tenho alguns disponíveis ainda. Então, escolhe aí de 1 a 5 a lembrancinha de 1 a 5, aí o chat que escolhe, tá? Por conta de vocês, tá? Aí. Ah, então, já que vai ser sorteio, já vou abrir também. Calma lá. Calma lá, calma lá. Tô abrindo do sorteio relâmpago do NFT do Morning Crypto. Eu já vou abrir. E o, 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 o que a gente vai escolher vai ser baseado no. Né? Sorteio Relâmpago NFT, episódio 1 a 5. 1 a 5, é isso aqui, tá? Ah, beleza, primeiro bilhete grátis. Se quiser outro, pega outro ali. Tadadã. Cadê? É, subscriber tem duas chances a chance é maior, né? Quem está inscrito no canal tem mais chances. Se você ganhou a inscrição no canal, você também tem mais chances, tá? Então tá aí, tá aberto. Esquece tempo decorrido aí que tá quebrado. Isso aí, mas é só entrar. Opa, lógico que eu tenho que colar o link aqui. Esse é o link para vocês. Se você soltar aí no chat, né? Sorteio. Também ele vai te dar o link. E aí o NFT ainda não tá decidido, vocês vão decidir qual que é o, o NFT, episódio de 1 a 5, e a gente sorteia ele no final da live. Então vamos lá, olha só. Vamos começar aqui nosso nosso, nosso vizinho nosso vizinho comunista Peronomucho, né? Cuba Cuba mandou uma regulação lá para virtual assets e transações comerciais. O banco central estipulou regra e aí o bicho pega. O bicho pega, sabe por quê? Cadê o texto aqui? Eu sempre erro, né? Por que, que eu faço isso? Por que, que eu deixo para procurar algumas partes do texto? Mas a questão toda é que não são só é, relações comerciais, não. Mas eles vão vão regular também colecionáveis. Cara, quem quer colecionar asset digital lá vai ter que estar tá de acordo. Tá, uh... Deixa eu ver. Virtual assets em geral, tal, tá, tem algum lugar do texto aí que o lance a é relação comercial com criptomoeda e, e colecionáveis também entra na entra no rolo. Ruim demais, né? Ruim demais isso aqui. Os caras, os caras mancaram fortíssimamente. E você precisaria registrar, imagina você você é... Dá licença que você precisa registrar o ativo, seja ele um colecionável digital. Feia coisa, né? Em Cuba. Mas tá aí. O, o banco tailandês, o regulador tailandês de Securities, também mandou uma, uma forte aí, né? Banil, que custodiantes de cripto possam fazer um empréstimo de cripto para os clientes. Porque provavelmente, provavelmente você estava deixando suas, suas criptos lá na mão da Exchange e a Exchange estava emprestando essa cripto para os outros, para outros, outros usos. E aí, meus amigos, já viu, né? Já viu, porque, nossa, que maravilha eu poder... Você me deixa uma coisa guardada lá, eu pego e empresto para outro. Obviamente, né? Obviamente, cobrando, cobrando, cobrando para isso. Então os caras, os caras uh, <laughs> baniram. Baniram Tailândia, desceu o sarrafo lá e baniu. A Espanha se prepara para registrar todo mundo que faz custódia de criptomoedas e exchanges. Então tem os caras aí também vão, né? E é que é mecanismos de prevenção contra o terrorismo, aumentar a transparência, tal. Sempre aquela história, né? Ah, vamos proteger os caras, então vamos, vamos criar novas regulações aí. Então, Espanha apertando o cerco aí, criando novas regulações também em criptomoedas. Então, olha só, a gente já falou. Começamos em Cuba, passando pela Tailândia, estamos na Espanha. Vamos dar um pulo agora numa treta com a SC, que essa aqui foi genial. Mark Cuban, Mark Cuban, é. É, é um Shark Tank, Shark Tank famoso, tá lá no, no, nos programas do Shark Tank, lá, tal, né? E aí, e aí, ele respondeu um tweet muito bacana aqui, né? Porque o Gary Gensler, Gary Gensler, veio com a, a máxima, a máxima deles, né? Olha só, o espírito da lei é sobre proteger investidores, eles precisam de proteção o tempo todo, né? Por isso que a gente é tão rigoroso né? nas regras tal, porque aí os caras que seguirem os fatos e a regra né, é... vai proteger aí, né? Vai liderar e proteger em nome né? de investidores e das suas famílias de trabalhadores. Olha só, a SEC quer proteger a gente. A CVM quer proteger a gente o tempo todo, né? Que é isso que eles fazem. É proteger a população. Aí uma valeu pequena águia. tamo junto valeu pelos bits aí valeu pelos bits aí o Mark Cuban desceu no peito desceu no meio desceu no meio ele falou, cara, isso é buchitagem você não começou a buchitagem, mas não continua ela, né? se você tá meio trabalhando em nome dos investidores cria uma maneira fácil aí de responder dos caras encontrarem respostas né? Pessoas que querem. É, Tem perguntas e, e querem ser respondidas. Você faz isso, você transforma isso basicamente impossível. Né? E as pessoas que não conseguem pagar advogado. Não conseguem pagar advogado, fica aí conjecturando. Então, se você quer mesmo ajudar, você está fazendo alguma coisa em nome do investidor, faça com que a regra seja fácil de ser interpretada. Né? Por quê? Quem ganha dinheiro? Quem ganha dinheiro? Advogado o tempo todo, porque o advogado tá lá para nos ajudar, né? Mediante um belo de um pagamento. Porque advogado trabalha de graça? Não, eles têm tabelinha lá, né? Você vai falar com o advogado muitas vezes, o cara vai lá e liga o timer, cara, porque o tempo dele é muito valioso. Já passamos por isso. E aí? né? Então, o Mark Cuban desceu na, no peito. Né? Aí os caras... Continuou. Não deixou quieto não, cara. Ele não deixou quieto não. Né? Aí ele falou... Por que, que tem milhares de, de advogados na SC? Porque é fácil seguir a regra que eles determinam, né? É fácil. Pô, é né? que advogado quer litígio, cara. Advogado quer caso para levar pra corte. Porque é o trampo do cara. Né? E como em todo trabalho... Você precisa... De advogados para né, resolverem problemas. Né? Então, por que que. Por que que a, a, a SEC, né, que tem lá milhares de pessoas trabalhando, quando coloca milhares de pessoas trabalhando para ter certeza que não precisa de milhares de advogados ao redor deles? Né? É dose, cara. Advogado tem bandeira 1 e 2, Singout, depende, depende do nicho. Depende da pergunta que você faz. Dependendo. Dependendo da, da especialidade, é mais caro. É que nem na medicina, né? Você tem os caras que trabalham mais no tributarismo. Lá o cara é mais tributarista. Outro cara é meio porta de cadeia, né? Outro cara é, é regulatório, é compliance. Então, assim. Tenha certeza, cara. Se. É, se for para defender no STF, é bandeira 3, né? Bandeira 3. Se tiver caso, quiser levar ele adiante até STF, é bandeira 3 ou 4, né? Bandeira vermelha, né? É, é, é carvão aí, né? E aí, meus amigos, é, é difícil. É difícil. Quem ganha dinheiro nesse mercado, quem, quem ganha dinheiro nesse mercado é advogado, cara. A Original mai meu amigo, até mandei um fuck-up gigante lá na apresentação ontem lá. caras o que a gente já gastou com advogado não tá no mapa. Não tá no mapa de um dinheiro que a gente não tem. Infelizmente. Podia ter sido tudo é, envolto em, em inovação. Quando eu fui defender, fui fazer a apresentação lá na Comissão Europeia, que a, a advogada. É, mas vocês não têm compliance com o Iaidas? Eu falei não, cara, não tem como. O Iaidas não permite que blockchain esteja em compliance com o Iaidas. O Iaidas não admite tecnologia blockchain, porque na regulação vocês definiram uma tecnologia. E, e aí, né? E aí? A, a, ela falou então, mas se você não tem como ir pro mercado, eu falei só que eu tenho que pegar o pouco dinheiro que eu tenho como startup. E aplicar ou ficar pagando advogado e não desenvolver a tecnologia, ou desenvolver a tecnologia e depois pagar o advogado para dar um jeito de tornar ela com, com, é, é, em compliance com a regulação. Ela ficou pá comigo. Mas ué, é real? É real. Vou pegar o dinheiro que eu não tenho para ficar pagando advogado o tempo todo? Ou eu pago advogado ou eu, eu desenvolvo inovação? Não dá para desenvolver inovação pagando... Com advogado o tempo todo Não dá, cara é, é caro, né? Tem que ter muito cash Pra você ficar queimando A toa Aí você vai falar com o investidor o Investidor Onde você tá gastando dinheiro? Ah, tô pagando advogado Por quê? Ah, porque o povo gosta Porque é legal Né? E mas o que você tá desenvolvendo de inovação? Ah, não tô Porque eu tô pagando advogado E aí? Como que você fala? Como que você explica isso pro investidor? Não explica Né? Hitman Boa tarde Abraço, abraço Tamo junto, cara aí ó nossos vizinhos aqui em Portugal né então é, é, é tenso galera aí você tem que ficar tudo que você vai desenvolver você tem que né? e, e o cara aqui da DS se ele fala cara se você perguntar para um advogado para um contador ou um advisor se alguma coisa está sobre a linha então talvez seja hora de dar um passo atrás meu amigo Aí você não desenvolve inovação. Como que você desenvolve inovação se você não cruzar a linha? Não existe disrupção se você não cruzar a linha. Que é o que eu já falei aqui na live algumas vezes. A gente vai com o advogado, quando a gente chega para ele e fala assim, cara, o que eu estou fazendo aqui? É crime ou é contravenção? Cadê? Eu não quero. Contravenção multa, se vier, de repente eu posso encarar. Mas crime eu não quero. Acho que responder isso aí, sim. Agora, se você, se você é um empreendedor e você está desenvolvendo inovação, é impossível desenvolver inovação se você fizer ela 100% dentro da lei. Alguma coisa você vai acabar. Tudo bem, não é impossível, vai. Não existe impossível quando a gente fala em inovação. Você pode fazer inovação dentro da lei, sem sombra de dúvidas. Mas, cara, as maiores disrupções elas acontecem quando o empreendedor ultrapassa a linha e volta ultrapassa entende até onde ele pode ir e volta e o papel do regulador se ele quer permitir que a transformação aconteça nos mercados é acompanhar sem ficar limitando o, o empreendedor o inovador o tempo todo que senão você não inova você não trabalha né então cara é bizarro é bizarro tá e aí a SC manda umas dessa e o Mark Cuban veio e deu no peito isso você... é... Bullshit. e é muito legal pegar um cara desse porque aí eles escutam, né? Vai quem que é o Ed? Vai lá falar com o CVM. Quantas a gente não tomou na cabeça da CVM lá? Quem que é esse cara? O que, que eles estão desenvolvendo? Não, a CVM tentou parar a gente, né? Tentou parar a gente através dos meios dele. Que era só para parar, não era para tentar entender e desenvolver um marco regulatório que pudesse comportar, por exemplo, determinadas operações do Brasil. Nada. Não, não entendo, eu vou te parar e eu sei que eu posso te parar. Questão é essa, eles sabem que podem. Por meio administrativo, ficar fazendo você queimar dinheiro com advogado. Né? Que startup que tem, tem dinheiro infinito aí para ficar pagando advogado o tempo todo? Não tem. Né? Um, aí chegou um advogado para mim. Não, cara, isso é normal. Eu recebo, aqui tem um escritório, eu recebo milhares dessas notificações, ofícios, todo dia. É super normal. Eu falei, porque você é um advogado, você está sendo pago para isso. Agora, a startup que está desenvolvendo não quer ter que ficar pagando advogado o tempo todo porque a regra não é clara. Numa regra extremamente interpretativa, muitas vezes, você depende da... Aí, aí uh, o, o, o regulador ele é criativo na hora de tentar te barrar, né? O que os caras fizeram com a gente foi bizarro, cara, em 2017, <laughs> foi bizarro, né? Tanto é que a gente está aqui hoje e tô num ambiente regulatório muito mais claro, muito mais limpo, muito, muito mais transparente, é muito mais previsível. Eu falo muito para a galera, inclusive, né, tá, tá desenvolvendo tal, é que você tem uma startup é o, é o ambiente mais incerto para você tentar desenvolver qualquer coisa. É dentro de uma startup. Mas algum nível de previsibilidade você precisa, algum nível de previsibilidade você precisa. Não dá pra ficar apostando porque é gambling, é cassino. Não dá pra ficar apostando no escuro o tempo todo, cara. Você fica maluco. Pô, sim. Quantos anos eu envelheci aí por causa da Original Mai, por causa das coisas que a gente passou e continua passando, né? E não quero isso, cara. Não quero. Eu quero, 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 um dia. Embora você, você, eu, eu saiba que é um, é um projeto futuro de longo prazo que talvez nunca venha acontecer, eu pretendo me aposentar. Pretendo me aposentar, nem que isso aconteça lá quando eu tiver os 140 anos, que eu tô tentando reduzir esse prazo aí, tô me esforçando aí Vamos, vamos, vamos resolver isso, né? E, mas, cara, é, pretendo ter uma aposentadoria, mas é tenso, é tenso empreender, porque ah, o Ed tá na, tá na história é tudo resolvido, não, cara, meu, meu, meu mercado principal é Brasil, eu tô fora aqui por outras questões, meu, mercado, meu principal mercado continua sendo o Brasil. E é tenso isso, cara. E quem é o Ed na Europa? Quem que é esse brasileiro trazendo inovação na Europa, onde tudo é muito regulado? É bizarro aqui também. A galera quer saber de advogado para tudo, tá? Sai regulação para tudo. Pro, pro, na mentalidade europeia é primeiro a regulação, depois você faz o que você quer. E aí você vem com inovação mesmo num ambiente que é extremamente quadrado e tudo encaixado em caixinhas. Tudo, tudo são caixinhas. É difícil, é difícil, né? Tô aqui há dois anos e pouco. É difícil, cara. Como que se apresenta o que você faz para mercado? Vai ganhando confiança, né? Aqui são grandes espaços. São pô, vai dizer que eu tive conquistas. Tive um monte de conquistas. Hoje o governo estoniano, além de, por exemplo, antes da pandemia, já me levando para representar a Estônia em outros países. Agora a Estônia me convida para liderar um grupo do governo, né? E para tentar melhorar o empreendedorismo aqui. É óbvio que eu abraço todas essas iniciativas aí, porque eu sei que é, é tudo trabalho de longo prazo. E aí eu tenho que me dividir. Né? Teve gente que que já perguntou, ah, pô, mas o Ed trabalha. Quantos anos tem? Já trabalha mais de 100 anos? Eu falei, pois é, cara. Eu sempre trabalhei em múltiplas coisas ao mesmo tempo. Minha vida toda. Né? Era, era enquanto estava fazendo esporte, me aperfeiçoando esporte, me profissionalizando, trabalhando em uma coisa, trabalhando em outra. Quando a Safe Networks, na época, né, que a gente tinha faculdade, fazia faculdade ainda, que a Safe Networks foi lançada. Pô, trabalhava, eu trabalhava com o Fábio junto de madrugada, eu dava aula, prestava consultoria e estudava. Eu fazia pelo menos quatro coisas no meu dia inteiro. E todas as coisas eu fazia dentro do período de 24 horas, cara. E fiz isso durante muitos anos. Continua fazendo, o Fábio continua fazendo e a gente vai fazendo, cara. E vai se virando, né? Ah, e faz a, vira lá, faz evento, é músico. Eu era músico também. Trabalhava com música, trabalhei, cara. Nossa, trabalhei com música ao mesmo tempo. E vai que vai, cara. Né? Aí que tá. Tem gente que, que para. Tem, é que eu falei, personalidade. Personalidade. Eu tenho uma tendência a aceitar melhor o risco. Porque eu avalio o risco e entro. Tem pessoas que preferem. Precisam de mais conforto. A gente vive aqui, eu e a Miriam. A gente não precisa ter muito conforto, cara. Nosso apartamento é esse, vocês estão vendo aqui. E o quarto ali do lado. É aqui que eu moro. É aqui que eu estou o tempo todo, né? É, e, e é realidade de muito, muito empreendedor. De muito empreendedor, né? O que a gente tira de salário da empresa aqui só é para comprar comida. O resto a gente reinveste na empresa para pagar salário da galera. Pagar, pagar infraestrutura aí de Amazon, Google, Cloud. E, cara, é isso, né? Por quê? Porque é um investimento. Mas tem gente que precisa de outras coisas. Tem gente que se dá bem com isso. Né? São perfis diferentes, pessoas diferentes, perfis diferentes, motivações diferentes, né? E. Bom, basicamente, acho que a história é essa, né? Voltando aí, você, você quer ficar pagando advogado ou você quer desenvolver inovação? Você tem que escolher, de vez em quando, você tem que optar por uma ou optar por outra. De vez em quando você vai precisar pagar advogado. Mas de vez em quando você vai precisar não pagar advogado, para pagar, para pagar inovação. E regulador? Regulador quer seu dinheiro, cara. Regulador quer que você pague advogado, quer que você pague contador o tempo todo, quer que pague de consultoria o tempo todo. E na cabeça deles, ó, na cabeça do cara, tá aqui, tá explícito. Se você estiver em cima da linha, é melhor você dar um passo atrás. É melhor você dar um passo atrás. E cara, <laughs> Eu sou diferente. Se você estiver em cima da linha, meu amigo, você está no quase. Ultrapassa a linha. Isso, isso é o papel do empreendedor. Se o que você está fazendo é disruptivo, ultrapassa a linha, cara. E depois volta. Depois volta. E ultrapassa a linha de novo, e depois volta. Esses caras, os reguladores, eles só se movem, só se abrem se houver discussão. Se houver alguma coisa que realmente tá impactando as pessoas ao ponto das pessoas voltarem neles e falar: "Meu amigo, você tá errado, cara. Como que você tá bloqueando esse negócio que é tão legal pra gente? A gente gosta disso. Para de bloquear", né? E aí o papel deles de regular é depois que a coisa está estabelecida ir lá e criar uma regra para não permitir que as exceções, e eu sempre falo aqui, hein? Criar uma regra geral para não permitir que exceções possam causar algum dano sistêmico. Só que esses caras, a forma como eles gostam de fazer é regular a exceção. Não é criar a regra geral que comporte tudo e depois você trata e deixa um espaço para você tratar a exceção. Não. Eles querem já fazer uma regra para as exceções de maneira que eles levantem todo. levante grana. Não permita que as coisas aconteçam, porque é mais fácil para eles, sabe? Os caras que gostam lá de papelada na mesa, eles gostam de papel. Mas eles não querem ter mais papel é, na, na pilha, né? É, aí é dose, é difícil para gente que tenta inovar. Né? Ah, é, então. Ó, o 46727-84 mil aí mandou, cara. É, eu tenho uma máxima. Que eu escuto que eu adoro. E eu realmente. E realmente sigo ela na minha vida, tá? É meu perfil de empreendedor. Não é, não é sugestão que todo mundo faça isso. Mas cara, eu prefiro pedir desculpa do que pedir licença. Cara, as coisas que eu crio, as coisas que eu construo, meu amigo, o cara que empreende, ele vai, ele vai entender o que eu tô falando. O cara que é mais empreendedor ele vai entender o que eu tô falando. Eu prefiro pedir desculpa do que pedir licença. É, eu carrego isso, tá no, tá no meu DNA, cara. E na minha cabeça faz todo sentido. Porque esses burocratas aí. Se você. Toda, todas as vezes que eu fui pedir licença, a coisa não saiu. E era pra ser uma coisa muito legal. Aí veio outro e fez. E era muito legal. E aí o trouxa foi pedir licença e não fez. Porque, pra vocês terem ideia, teve advogado que virou pra gente. O advogado virou pra gente e falou: É então, porque vocês sabem que vocês vão ser presos, né? Então a gente vai preparar todo o material aqui já pra proteger vocês da, da cadeia e tal. O <laughs> que, okay, meu? E tá, cara, tipo, a é, conversa com esses caras é 100k pra cima. 100k pra cima. Não tem conversa com menos de 100k, não. 100k pra cima, né? E aí os. os... Cara, passam um sentando em mesa com o advogado. O cara falou: Não, porque vocês sabem que vocês vão ser presos. Isso aqui que vocês estão montando, vocês vão ser presos, né? E aí a gente vai, a gente é caro, porque sabe como que é, né? Vai ter que montar argumentação, tal. Escutamos isso, cara. Escutamos isso, aí você vai conversar com outro advogado e "Não, meu amigo, para com isso. Não, não vai ter ser preso não. Vamos, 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 junto". Então é perfil, cara. É perfil. Tem advogados e advogados também. Tá? Tem advogado no mundo cripto aí que é super empreendedor, os caras põem a pele em risco total. Tem uma galerinha aí, cara. Tem uma galerinha aí. Né? e eu, e são super parceiros aí você tem que se juntar esses caras que estão fazendo direito no mercado né então os caras estão fazendo direito no mercado muito bem no mercado inclusive são empreendedores entende o trampo que é para empreender e são advogados entendem o outro lado né entendem o tributário entende até onde pode ir e tal mas o advogado ele tem é, como quase que regra geral esses caras que eu estou falando são exceções tá obviamente eu sempre falo Existe a regra geral e existem as exceções. No nosso mercado também existem exceções de advogados. Pena que são tão raros. Tomara que esses caras fiquem multimilionários ajudando de verdade algumas empresas como eles ajudam. Eu tive muito apoio desses advogados quando eu achei os advogados certos. Né? É... Mas o advogado, em linhas gerais, ele é muito conservador. É papel dele? É papel dele. Não espere, não espere que o advogado seja um cara que, que, que aceite o risco facilmente. Que, porque o advogado ele precisa. É papel do advogado tentar controlar todas as variáveis. Ele é treinado para isso. O cara passa anos na faculdade de direito aprendendo a levantar todos os lados, todos os pontos, para diminuir o risco e preparar, elaborar uma boa defesa. E no mundo do empreendedorismo, cara, muitas vezes você não tem tempo, cara. Você não tem tempo. Você vai que vai, cara. E vai descobrindo junto com o seu cliente. Consumindo e dando pau ao mesmo tempo. E de repente bomba de gente no site. E você tem que corrigir falha. E vai que vai que vai. E vai, cara. E vai. O mundo do empreendedorismo é mais ou menos assim. O mundo do Lean Startup. Não dá pra... Não dá tempo. Você não tem tempo. Você não tem tempo. O mundo é muito louco. Você não tem tempo. A gente tinha antes da Original My... A gente tinha um negócio, cara, que era super, super, super estável, digamos assim, né? Um marketplace para terceira idade. Foi o maior mercado. O maior, maior marketplace brasileiro para terceira idade aí nos anos 2014, 2015. Até vir o impeachment e quebrar a economia, né? Era, era maravilhoso. Mas aí, quando, quando a gente teve a oportunidade de entrar no Google, a gente conversou. Porque a gente, tinha, a gente tocava duas pessoas. O pessoal falava: é, mas empreendedor é de cara. Duas pessoas. O Marketplace era tocado, o maior Marketplace brasileiro, era tocado por duas pessoas, tá? Guardem isso. Eu e a Miriam. Foi o nosso primeiro, o primeiro é, projeto de empreendedorismo que a gente teve juntos. É porque eu tinha feito um dispositivo para detectar a queda de idosos, aí a gente foi pivotando, descobriu que hardware não dava no Brasil, e aí virou um Marketplace. E quando veio o Google, a gente conversou, cara, e falou: olha. O um mercado de terceira idade daqui 20 anos vai estar tá aí ainda. Se eu retomar e pôr no ar, vai estar tá aí ainda. Agora, essa história de blockchain aqui, original My, criptomoedas, amanhã, se a gente piscar, a gente perdeu o mercado. Né? E... Só que a gente entrou muito cedo. Aí você tem o um momento de você tem o timing e você pode estar tá muito avançado no timing, né? Então, a gente tá, entrou muito cedo. E aí a gente colhe os, os frutos e a, e a desgraceira toda por estar tá muito cedo no mercado. Porque por estar tá muito cedo, a gente educou o mercado brasileiro. Foi a gente que colo, colocou blockchain na justiça brasileira como uma coisa positiva para se autenticar a prova, preservar a prova, autenticar a documento. Né? Foi a gente que tomou toda a porrada dos cartórios. A gente que tomou toda a porrada lá junto à CVM. Mas a gente abriu portas, cara. O mercado hoje está fervilhando graças a uma, uma, uma estrada que a gente abriu, né? A gente pavimentou muito bem uma, uma estrada. Continua pavimentando, ela não está pronta ainda. Né? Isso a gente continua fazendo. Inclu, inclusive, inclusive, junto aos reguladores, junto ao governo brasileiro, eu sempre comendo aqui, né? Que o pessoal compartilho algumas das peripécias que a gente vem aprontando aqui. É, de vez em quando a gente solta uma que a gente pode falar assim. A gente fala né é, e essa agora tô assim agora tô inserido no, no na Estônia e sem sombra de dúvidas eu quero ajudar a tornar a Estônia tá, me deram a oportunidade e eu sou um cara que é, fico muito honrado com a oportunidade que me deram abraço a oportunidade e vou fazer o meu melhor para que a Estônia seja um ótimo país para que vocês brazucas aí né Quiserem um dia ter um país para vocês poderem empreender, se no Brasil tiver muito difícil, a Estônia vai ser um lugar que vai poder te acolher como porta para o mundo, né? Como porta de entrada aí para o resto do mundo. Bom, falamos aí de SC. Vamos falar. Ô, ô, Andrew Fonseca, valeu, cara. Tamo junto. Obrigado, obrigado pelo Prime. Obrigado pelo Prime, tamo junto. Chegamos então a 130, galera. Chegamos a 130 mais 20, 20 subs aí, a gente chega a 150, hein? Acho que segunda-feira a gente chega. Estamos muito perto. Estamos muito perto, né? Não, acho que a segunda a gente chega aí vamos ver, provavelmente segunda-feira pump, tá esteja avisado, tá esteja avisado já. Segunda-feira teremos aí um sacrifício aí no caso a gente tem que sacrificar alguma coisa, né? Mas segunda, segunda aí o pump, o pump tá tá convocado. Né? <laughs> Bom, olha só, Singapura, os caras em Singapura é, e né, uma empresa de Mianmar comprou aí 800? 800 mining rigs, 800 mineradoras, cara, e vão começar a fazer uma mineração forte lá também. Será? Será que essa empresa que é Singapura, Mianmar aí, os caras vão, vão conseguir? É, criar um ambiente decente aí como opção, porque a gente já viu que Cazaquistão, a gente acompanhou aqui no Morning Crypto, Caza Cazaquistão a galera tá indo, né, Cazaquistão a galera tá indo, a gente viu também a associação de Bitcoin lá na Rússia chamando a galera pra trazer pra trazer a galera pra Rússia né e, e, e Singapura e Mianmar, Singapura é caro pra ir pra lá, é, é caro, Mianmar a gente viu que acabou de ter um golpe, né, acabou de ter um golpe lá né? e, e se, será será que vai ser um bom lugar é para mineração? Tenho minhas dúvidas, hein? Tenho minhas dúvidas. O Inácio mandou uma mensagem no chat perguntando: Bom dia, Ed. Tenho a impressão que a Estônia é apenas acolhedora para quem quer empreender na área de TI. Outras áreas é bem difícil. Inácio, peraí. Então vou, vou voltar de novo, já que mandou a pergunta. Eu vou responder a pergunta, que a pergunta é boa. Ontem, na conversa com o startup Estônia a gente, eles trouxeram a informação de que um, um dos receios deles é só ficar desenvolvendo coisas na área de tech, porque é a realidade da Estônia hoje. Tá? Então, isso, essa aqui sua pergunta ela, ela, ela calha com o que foi comentado ontem na nossa mesa junto ao governo. Então, eu tive a oportunidade, quando. Uh, isso a gente teve uma, eu tive uma conversa com o Startup Estônia antes. Tá, foi, foi, na verdade, foi logo depois da, da minha palestra, do meu painel. Aí eu saí e fui bater um papo mais, mais private ali com a galera do Startup Estonia E com outro, com outro grupo também de um outro projeto para trazer empreendedores do Brasil para a Estônia. E aí, a, a, o Startup Estonia me confidenciou que sim, eles entendem que tem muito tech aqui mas que para o projeto que eles querem para a Estônia não é suficiente e que eles entendem que hoje está muito focado, mas que sim a Estônia deve fazer um projeto para trazer pessoas de outras áreas porque está muito tech-centric. E aí, quando fomos lá para o workshop, eu estava com um grupo e aí eu tinha mais pessoas do governo, inclusive né, o Startup Estônia e toda essa galera, outra galera do governo que eu comentei mais cedo eu soltei na mesa. Eu falei, olha, se quisermos como como Estônia atingir um nível de maturidade de empreendedores, ela não pode ser só tech centric. Ela tem que trazer empreendedores de outras áreas. E todo mundo concordou e eles entendem disso. Então, esse esse ponto Inácio, ele está dentro do da discussão dentro do meu grupo de experts. E a gente vai trabalhar para que não seja só focado em profissionais de tecnologia, trazer profissionais de tecnologia para a Estônia. Mas projetos diversos, onde a tecnologia ela é meio e não fim. Tá? Então isso é foco. É, conversamos sobre isso. E, cara, o governo está ciente. E a parte boa é que eu vou ter apoio para desenvolver o que eu quiser aqui, inclusive ferramentas, portais, iniciativas, porque cara, é basicamente eles me deram uma oportunidade de ouro nas mãos para para ajudar a desenvolver o que for preciso para que seja um ambiente pro futuro, saca? Então sim, é pauta, vale a pena estar é, tá envolvido e vamos desenvolver, porque cara, isso foi discutido abertamente ontem na nossa mesa. No, no nosso grupo de trabalho, né, no, no grupo que eu tô, tô tô liderando, né? Bom, voltando aqui então, ó, Singapura. Ah, cadê aqui, Então, Singapura. Aí depois de Singapura tem mais, tem mais, tem mais. Tá? Cadê aqui, ó. Ah, tá, então Austrália. Então você viu, né? Singapura fez um negócio legal, aí em Singapura a galera tá abrindo Singapura, Myanmar, tá se abrindo a mineração. Enquanto a China fechou, Singapura e Mianmar tá se abrindo a mineração. Então, se você vai fazer um trabalho mais nessa linha, talvez lá faça, faça sentido. Já a Austrália... Ô, Inácio, valeu pelos 100 bits, cara. Tamo junto. A Austrália... Os caras passaram uma regulação recentemente que é assustadora. Assustadora. Tá? Basicamente... Eu vou ter que marcar aqui, ó. Basicamente a regulação australiana ela autoriza a polícia a hackear o seu computador, tá? E as redes onde houverem suspeitos de criminosos, eles podem confiscar suas contas e identidades. Confiscar suas contas e identidades, ou seja, acessar as coisas em seu nome através do seu nome além de além de é, esse disrupt que está no sentido oh, aqui me dinheiro, eu tua cara. <laughs> é no sentido de é, proibir, o seu, é, é, proibir o acesso aos dados é, retirar o acesso aos dados no sentido de remover a, os dados remo, remover os dados disrupt their data. no sentido de remover o acesso aos dados Aí ó, mais uma coisa assustadora na Austrália, você vê jacaré subindo parede. Você vê, né? Você vê morcego do tamanho do ser humano. Você vê a aranha, né, do tamanho de um elefante. E cara, os caras agora passaram uma lei que é bizarra. Você não precisa ter feito, você pode ser apenas suspeito. E por ser suspeito, os caras podem hackear os seus sistemas e redes. <laughs> né? Forte, né? É muito bizarro o que esses caras estão fazendo, cara. É muito bizarro o que os caras estão fazendo. Né? É tenso. Que assustador, né? Mas, bom, então temos países aí que estão um pouquinho mais abertos E países que, cara, uns querem regular e regulador Com uma mentalidade de Quero taxar, quero taxar, quero taxar Porque eu estou protegendo os investidores, né? Tomando porrada, inclusive, de ricaços aí Multimilionários, investidor Ou próprio investidor Isso é lindo, cara, porque foi o próprio investidor dando na cara da SEC Da SC. E países que vão na linha de que ah, tudo é crime, a gente invade mesmo e dane-se, cara. Se a gente suspeitar, né? É, nessa linha, nessa linha, né? O, aqui na Estônia mesmo, uma, um dos motivos das pessoas não se falarem, serem tão fechados entre os vizinhos de parede assim, tinha uma lei da época da União Soviética, uma lei, né? As pessoas que eram denunciadas, denunciadas, elas desapareciam você não precisava ter um fato concreto você podia ter uma suspeita então o que aconteceu aqui na época da União Soviética isso aconteceu mesmo aqui tá Brasil a pessoa fala é comunismo no Brasil comunismo está no Brasil meus amigos por isso que eu digo comunismo não tá no Brasil e não vai chegar aqui a pessoa seu vizinho não ia com a sua cara seu vizinho não ia com a sua cara eu te denunciava para a polícia isso a gente só viu em época de ditadura você fala, é comunismo Ditadura no Brasil, que o pessoal tem uma galerinha aí que adora aquela época, e que tá querendo que volte, né? Denunciava pra polícia o vizinho, a polícia vinha aí extrair a pessoa e de repente, magicamente, nunca mais se ouvia falar dela, né? Então, os histórianos eles foram se fechando muito, porque esse tipo de coisa acontecia com eles aqui, e a história deles aqui é super recente, até ontem, né? A. Os resquícios de União Soviética estão por todos os lados. Estão nas fachadas, estão nos prédios, estão no, na cultura, entranhada na cultura das pessoas. Né? O risco de ataque soviético e de dominação soviética aqui, eles morrem de medo que aconteça tudo de novo. Né? E aí, o cara simplesmente denunciava. Você não precisa de prova. precisa de prova. Né? Quando você está num regime autoritário, você não precisa de prova. Você precisa de uma denúncia. E aí, pra evitar qualquer problema, como assim comece se protegendo os investidores, para evitar o problema, extrai, tira, some, dá sumiço. E aí, o... esse tipo de lei, como tá rolando lá na Austrália, ela é... ela é bizarra, cara, porque um cara não vai com a sua cara, ele vai e te denuncia. E de repente, numa dessa, os caras vêm te invadem, meu. Olha que, que beleza. Né? Não tô dizendo que a... que a Austrália tem um governo autoritário, não, mas é uma lei que permite que o autoritarismo, né, que os desafetos, simplesmente por ser um desafeto, você pode passar a ter sua vida controlada de uma maneira diferenciada. Governo brasileiro querendo comprar o Pegasus. Postei ontem, antes de ontem, né, compartilhei. Teve mais um hack do Pegasus, cara. Num governo autoritário lá, pegar o jornalista lá sendo monitorado pelo Pegasus através de um zero click eu até fiz um post lá, falei, cara, não tem iPhone, não tem iPhone. Até deu bastante discussão, alternativas, tal. Zero clique, cara, zero clique, o cara te manda uma mensagem, você está hackeado. Você não precisa, você não precisa querer clicar em alguma coisa. Você recebeu uma mensagem, você está hackeado. E aí o hackeado é o governo instalando uma ferramenta nos seus dispositivos para te monitorar e ver o que você está fazendo. Pois é, cara. Ah, é o Gaut, né? O governo não é autoritário desde que você obedeça. <laughs> Pérolas de sabedoria. Pílulas de sabedoria do Gaut. Pílulas de sabedoria do Gaut, o nosso filósofo do Morning Cristo. Pílulas de sabedoria. Tá aí, ó, compartilhado na tela. O governo não é autoritário desde que você obedeça, né? Quem, Quem sou idiota, para discordar? Né? Quem sou idiota, para discordar? maravilha, Gato. Obrigado por compartilhar. Mas é verdade, é por aí, né? Bom, aqui já é, passando adiante, né? eu vou começar a entrar aqui em notícias de mercado, tal, DeFi, deixando regulação um pouquinho de lado, que já até estendeu bastante a live, diga-se de passagem. Cansei de falar de governo. Por mais que aqui eu esteja agora envolvido de alguma maneira com o governo estoniano, né, hackeando o governo de dentro para fora. Olha que legal, cara. Mais um hack na minha vida. Ah, mais um hack maravilhoso na minha vida aí. Esse aqui eu posso compartilhar de boa, né? Olha só, o FBI. É, isso aqui é mais um aviso, né? Mais um aviso. Ah, mandou um alerta aí, porque o Hive, o Hive é um ransomware que está fazendo um estrago gigante, gigante. A gente, eu, sempre que tem notícia de ransomware, eu, eu trago aqui pro bloco, trago pro Morning Crypto, né? Compartilho com vocês. Mas o problema, cara, é quando o ataque acontece num hospital. Quando o ataque acontece na área de saúde. Eu compartilhar com vocês, na época que eu estava uh, trabalhando, que a gente estava fazendo a infraestrutura do Ludwig, o Instituto de Pesquisa do Câncer, para Câncer. Eu tinha instituto de pesquisa e foi de lá que surgiu a empresa, lá com meu irmão de software para casas noturnas, bares e restaurantes. Então a gente tinha a empresa que nasceu dentro do Ludwig. E enquanto meu irmão desenvolvia para os projetos de pesquisa, meu irmão é um ótimo programador na área, cara. Sei lá, agora ele está muito, de, de né? tá muito na área de Deep Learning, né? Está muito na Deep Learning. Ele desenvolvia, eu cuidava da infraestrutura para poder deixar a, a infraestrutura funcionando para a galera poder trabalhar, né? Para os pro, pro, pesquisadores. E naquela época a gente sofreu um ataque de, de face nas plataformas da, da do instituto e o cara fez um estrago assim o cara fez mal palhaçada. só que o cara não sabia quem estava por trás lá da infraestrutura e podia ser um cara que tem certos relacionamentos aí vem de uma área de cybersec já tinha muitos anos isso, isso foi dois mil e dois mil e pouquinho né e aí cara em, minutos assim dei uma rastreada tal cheguei pro cara e liguei pro cara liguei pro cara falei assim cara olha entendo entendo fazer de face né tem Putz, tem um monte de zero day acabou de, acabou de acontecer a gente não teve tempo de atualizar todos os servidores parabéns parabéns por ter né achado um zero usados zero day aí no PHP Todos os servidores aqui não foram, não, tá, não estão todos atualizados, está tá no processo de atualização e você pegou um servidor que não estava atualizado. Parabéns. Parabéns. Mas, cara, aqui é um centro de pesquisa para o câncer, meu amigo. Para o câncer. E, assim, eu entendo que é legal fazer de face, tirar as coisas do ar, o problema todo é que o, o, o ambiente que você tirou do ar. A gente estava para receber uns dados de uma universidade, de uma pesquisa de uma universidade é, dos Estados Unidos, que eles estavam tentando fazer upload desses dados, os dados não chegaram porque você fez de face na página, isso vai atrasar em alguns dias a, o projeto de pesquisa que está sendo feito aqui, muito adiantado, mas vai ser atrasado com pessoas e, cara, por sua causa. Algumas pessoas podem pode vir a falecer. Então, assim, legal, bacana. Acho acho legal também. também já fui requeridos lá quando era novinho, tal, jovem, né? A gente aprontava tudo. Mas puta cara, tenha consciência do lugar que você tá fazendo. Tenha consciência do lugar que você está invadindo, do, do, do dano, né? Você quer só fazer uma pichação ou você tá colocando quer colocar as pessoas, né? Eu quero pedir um mil desculpas, tal, tudo aí ficou por isso mesmo, né? Ficou por isso mesmo. Mas, pô, mano, um mínimo de consciência, né? Que nem o engraçado, vou, volto, vou, óbvio, vou ter que voltar e falar engraçadinho que, que sacaneou lá, né? Pô, Morning Crypto tem, tem né? Um fim educacional. Não tô ganhando nada com isso. Tem um fim educacional. Pô, tô fazendo a brincadeira lá de liberar uma lembrancinha. Um fim educacional. Teve gente que me mandou mensagem particular. Eu recebo, a galera do Morning Crypto fala comigo na, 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 por DM, por mensagem privativa aí. Pô, a galera mandou mensagem agradecendo, falou, cara, obrigado. Eu não sabia, eu nunca tinha usado OpenSea. Sempre quis entrar no negócio de entender como funcionava a NFT, como que eu podia fazer alguma coisa. Obrigado por ter ensinado, cara. Foi um desafio instalar a Metamask, é, adquirir o Ether, transformar o Ether tudo para eu conseguir fazer uma oferta no na lembrancinha do Morning Crypto, onde o cara sabe que é um ambiente seguro e ele não vai perder nada, porque ele está aprendendo, cara, sabe? E é um intuito. Um cara, um cara que me mandou uma mensagem agradecendo por ter incentivado e ele por conta disso ele instalou um Metamask aprendeu, foi lá, adquiriu o Ether, foi lá aprendeu a usar o OpenSea e aprendeu a dar um lance num NFT que ele não tem risco. Pô, o cara ficou feliz, pra mim tá pô, cara. Cara, aí é para isso que o Morning Crypto existe, é para isso que eu criei o Morning Crypto. Não zaralha, né? Então fica aí mensagem de novo, se você estiver no chat assistindo, você que foi lá, zaralhou e pegou Todas as lembrancinhas do Morning Crypto, você está limitando o acesso de outras pessoas. Pode estar limitando o acesso de outras pessoas a um conteúdo que é educacional, cara. Eu estou tô, tô fazendo aqui na boa vontade e acreditando na boa índole das pessoas que estão participando e estão se ajudando. E por conta da sua pichação, desaralhar e acabar com a brincadeira de todo mundo, eu tive que parar de colocar isso. E ensinar outras pessoas, sabe? Então é esse tipo de coisa. Isso eu tô falando, eu tive a... Me... Cara, tô tendo a mesma posição, tô a... Tô a... a mesma atitude que eu tive há mais de 20 anos atrás. Com um molequinho, um jovem, falseteirinho, né? Que foi lá e... Acho que é 2001, 2002, isso, cara. Faz tempo pra caramba. Se bobear, 20 anos, 2001, 2002, é... Por aí, faz 20 anos já. Foi lá e resolveu fazer uma brincadeira de um The na... na... num hospital, cara. Num, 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 num instituto de pesquisa para o câncer com, lidando com pessoas reais, fazendo um puta de um trabalho sério. Né? Então, assim, é tosse. Esses caras existem, acontecem, Continua acontecendo, né? Vai é... fazer o quê? A gente, a gente tenta aqui tentar trazer aí pra fazer um apelo pra consciência. Fazer um apelo pra consciência, né? Tamo junto, galera. Ó, Miguel Medeiros, incentivando o pessoal a usar drogas, por que, Miguel? Usar drogas, cara? Talvez você esteja com um conceito um pouco um pouco assim, não sei, sobre NFT aí. Que aqui nas, no, no, nos Morning Clips anteriores eu já dei uma desmistificada. Né? Nem todo NFT, ou OpenSea, ou o que for, nem, nem tudo é droga. Nem tudo é droga. Tá? A gente está passando por uma remodelagem aí no momento da arte. E a arte está se redescobrindo. Ó. E a arte está se redescobrindo. Né? E é muito importante, porque mais do que o DeFi, o NFT traz acesso às pessoas às criptomoedas. E uma vez que ele acessa esse cripto, qualquer tipo de criptomoeda, a gente vai incentivar o cara e consegue provar muito rapidamente os benefícios, a diferença do Bitcoin para o restante das shitcoins. Né? Enquanto o NFT em si não é necessariamente uma criptomoeda, e mu ela vai muito além. Já mostrei aqui na live em outros. E sai com craque. <laughs> Até quando o cara sai, pegar uma coisa pequena e sai com crack. Entendi. Né? O NFT tá, tá além disso. Além disso. Aí vai de cada um, né? Aí esse, esse esse, controle emocional... Esse controle emocional... Aí já tá fora. Tá fora da, né? Aí... Numa... <laughs> aí o cara tem que saber onde que ele tá colocando os ricos dinheirinhos dele, né? Onde que ele tá colocando os ricos dinheirinhos dele. Né? O cara tem que, tem que entender que é... é... Assim, não é que nem, é que nem a, a, a poste gambling, né? Que nem cassino. Não é assim, tem. Eu tento fundamentar aqui. Eu tento fundamentar para que a pessoa justamente. Se a pessoa assiste o Morning Crypto, Miguel, se a pessoa assiste o Morning Crypto aqui constantemente, ela sabe que ela, ela pelo menos aprendeu a olhar alguns atributos e, e, e algumas, algumas evidências de que aquilo é legal ou não é legal. Para que ela não entre nesse círculo vicioso do gambling. Que aí a pessoa se enterra, né? Que aí a pessoa se enterra. Mas aqui a gente sempre passa projetos, tokens, como tentar observar se o projeto é sério, se não é. é, é fundamentando. Fundamental. É, é, é tipo. Não é uma análise fundamentalista. Não deixa de ser. Não deixa de ser uma análise fundamentalista. Não deixa de ser uma análise fundamentalista, né? Uh, para mim vender NFT é tipo um easy money trap descrito no Bitcoin Standard para enganar tolos. Não necessariamente, Miguel. Não necessariamente. O um, um NFT ele pode ser muito mais do que o que a gente vê no mercado de, que está acontecendo no mercado de arte. Tá? Assim como lá atrás com o Bitcoin ele foi muito utilizado, hoje as pessoas caem muito menos em golpes. Utilizando o Bitcoin como moeda pela falta de entendimento, isso acontece porque a gente está num mercado muito novo. Né? Então tem gente sim vendendo buchitagem como NFT? Tem. A gente já viu muito disso acontecer aqui. A gente inclusive acompanhou NFT de milhão de dólar mais de milhão de dólares sendo vendido, em que ele pode ser alterado, porque ele não está imutabilizado numa rede descentralizada. Ele está num servidor que a pessoa pode ir lá e trocar. E a gente já mostrou aqui, inclusive, que muitos, muitos NFTs ao redor do mundo terão o foguetão do Bezos ou algo parecido num futuro próximo. Né? Porque a forma como está sendo feita, por alguma, alguns, é muito errado, sem sombra de dúvida. Mas se a gente olhar a transformação que o, o conceito do NFT traz para nossa vida, ela não vai voltar atrás. A gente está num momento em que agora as pessoas estão descobrindo o NFT de arte. Agora estão descobrindo o NFT de arte. Tá? Porque é onda. Por que, que o pessoal gosta de verde? Porque gosta de azul. Por que, que gosta de um rabisco? Eu vou falar disso mais tarde aqui na live ainda hoje. Mas tem muitos artistas sérios, sérios de renome, trabalhando e se movendo para o digital. A gente está mais ou menos naquela fase... A gente, eu vou comparar, fazer uma comparação meio grotesca agora, mas a gente está. Com o NFT de arte, a gente está mais ou menos naquela fase do vinil para o CD, tá? E do CD, não pro MP3, mas pro streaming. Do CD pro streaming. Porque a, a, o meio termo, que foi o, o MP3, é o momento que a gente está agora. Onde tudo se faz e tudo é tudo é amplificado pela loucura da cabeça das pessoas, tá? Então a gente for fazer uma comparação de mercado por no é NFT de arte, de arte. A gente está mais ou menos no momento de transição que foi do CD para o streaming e o MP3 é o, é, o, é o NFT de arte agora, tá? É, é, para mim, NFT é como a Lisa Você pode ter uma cópia em casa, mas sabe que o original tem seu valor. É por aí, cara. É a assinatura que manda. É quem, quem lançou que manda. Né? É só... É... O Allen, né? Assim como dizem que as criptos não valem nada, com os NFTs é a mesma coisa no começo. É, é tá muito no começo. Tá muito no começo. Então, agora no começo, tá uma... Assim, tá... tá... Tá, é uma panela com água em ebulição e ah não é uma panela com água com leite tá esquecendo o leite ali né e tá agora tá transbordando leite para tudo que é canto daqui a pouco baixa o fogo e aí seu fogão vai ficar limpinho tá não vai mais fazer essa é tipo leite na panela entendeu sacou a analogia né tá muito quente tal tá? daqui a pouco baixa o fogo que você viu lá você percebeu daqui a pouquinho vai baixar esse fogo é o leite vai ficar dentro da, da jarra, da caneca, da panelinha e vai ficar sussa. Tá? Porque o NFT é muito além. O, o conceito do NFT ele vai muito além do conceito de arte, de NFT de arte, que é pelo qual o NFT está ganhando exposição em mídia. Agora. Agora. Mas o NFT, no futuro, continua batendo a tecla. Seus atributos de onde você trabalha. De onde você trabalha, o seu CV, seu currículo, vai estar tokenizado na tua identidade digital. Não é você falando que trabalhou na empresa. É a empresa falando que você trabalhou nela e colocando esse item na sua identidade. Por quê? Porque com esse atributo na sua identidade, você vai utilizar o mesmo atributo para passar na catraca da empresa e pegar o elevador para ir para o seu andar. É, seu certificado de graduação na faculdade estará na sua identidade. Você não vai fraudar dizendo que fez o curso. Porque a universidade vai colocar esse certificado na sua identidade. A sua casa, o seu veículo estarão na sua identidade. Suas credenciais estarão na sua identidade. Tudo isso é NFT. É a mesma coisa. A mesma coisa. A única diferença é que no momento o NFT de arte ganhou exposição. E eu, ok, o nosso mundo é maluco, tá? Muita gente, muita gente que eu conheço do mundo de startup que fica tentando controlar todo o tempo todo. Eu dei um workshop para um grupo Russo aqui recentemente. Eles são muito, o Russo a, a, a cultura estoica, ela é muito, muito assim, né? Ela é muito assim. E eu falei para os caras, eu falei, cara, você quer ter startup, embrace the chaos. Embrace the chaos. O caos está a... tá solta à sua volta. Você não tem como controlar todos os elementos do que está acontecendo. Mas você tem que acompanhar o que está acontecendo, entender que o caos existe e como que você se posiciona para viver dentro desse caos. É assim que a gente tem que viver. A gente está falando de startup, a gente está falando de criptomoeda e a gente fala de. Como que a gente leva a vida, né? Como que a gente leva a vida? O, o caos está à nossa volta. Vamos viver em torno do caos vamos tentar controlar o caos? Se você tentar controlar o caos, você fica maluco. É onde a pessoa pira, né? Entende que é o caos. Deixa o caos acontecer. Deixa o caos acontecer. Um monte de gente vai se dar mal, um monte de gente vai se dar bem. Que lição que a gente tira do caos acontecendo, né? Então, bom... A gente vai é, é Road Fighter. O Road Fighter colocou né, sobre as identidades, roubos de identidades e tal. Vai acontecer e vão ser criados modelos melhores, é, descentralizados para proteger, para sistemas de reputação descentralizados, identidades descentralizadas, onde você tem mais controle sobre a sua identidade e não uh, um governo. Ou alguém que tenha controle sobre a sua identidade... E possa essas coisas em seu nome... Né? E quem vai determinar tudo isso... Não é só o NFT... Não é só a criptomoeda... Mas uma coisa que eu sempre repito aqui... É a criptografia... As pessoas vão ter sua liberdade... E sua privacidade... Respeitadas... Por causa da criptografia... A criptomoeda é uma consequência da criptografia... Tá? Então... A identidade digital... Ela está muito mais relacionada à criptografia. Aliando essa criptografia da identidade digital aos itens, aos atributos, aos NFTs que a gente pode emitir e colocar nessa identidade, a gente alia essas duas coisas e cria uma identidade digital muito mais robusta para as pessoas e que fique sob controle da pessoa. Da pessoa. A ideia toda desse dessa da criptoeconomia do, do manifesto cripto, né, das coisas da criptografia é retirar o poder dos controladores e diluí-lo para as pessoas. Né? A gente vai ter uma democracias muito mais líquidas. A gente vai ter governos que não tenham tanto poder de controle e coerção, porque a criptografia ela, vai tra... ela consegue trazer de volta o poder para as pessoas em inúmeras esferas, em inúmeras áreas, né? E o que a gente está passando hoje é correndo aí numa montanha-russa, né? De maneira absolutamente maluca e descontrolada e tentando descobrir onde que a gente se posiciona. É DeFi sendo hackeado? Tem volta de DeFi? Não tem volta de DeFi? Vai ser numa tecnologia? Vai ser em outra, DeFi? Não tem volta? Finanças descentralizadas, onde você controla e não precisa é, de, um, de um operador, você não precisa de um, um intermediário, não tem mais volta. Os bancos estão morrendo de medo. Investimento, as pessoas poderem tomar decisões sobre os seus ativos diretamente, sem ter que pedir benção para o regulador, já está acontecendo. Artistas poderem emitir, criar, produzir a sua arte. E distribuí-las diretamente para o seu público, sem precisar passar pela cadeia de distribuição, produção, cadeia de fornecimento. E ele cria e ele entrega. E o seu público consome, traz, a, a, traz o seu público diretamente para o contato com o artista. Não tem mais volta, essa cadeia inteira está sendo descentralizada. E eu trabalhei na cadeia de arte. Eu entendo disso. Trabalhei com música. Tem inúmeros artistas que são. Pintores... Artistas digitais principalmente... Músicos... Uma porrada de músicos... Conheço muito músico, Conheço... Cara... Conheço muito músico mesmo... Né? É brinco... Eu cheguei a tocar com... Nalva Guiar... E Donizete do Galopeira... Cara... Em Caravana Sertaneja... Isso faz parte da minha história... Conheço... Tem história para contar... E... Então assim... Essa... To toda essa galera que controla... O valor final das coisas... Né? Que, que tira esse poder da mão de quem cria, de quem de quem é de fato o detentor daquela coisa. Eles estão sendo desintermediados. Vai ser os DETRAN, vão ser os cartórios de imóveis, vão ser os cartórios que, que olham para o documento para dizer se o documento é verdade ou não. né Então, tudo isso, cara. Você concorda com a ideia de que a única blockchain pública descentralizada é o Bitcoin e todas as outras teriam donos, CEOs? Não concordo. Não concordo. Não concordo porque existem outros blockchains que são legitimamente descentralizados. O que você tem é uma concentração de poder. Assim como o próprio Bitcoin tinha um poder muito concentrado na China, por um evento que aconteceu na China. Esse poder, ele está sendo diluído. O, o, a China não era centralizadora. Ela era concentradora. Eu, se eu, faço, essa, eu faço essa diferenciação para deixar sempre claro. A mineração era concentrada na China. Ela não era centralizada na China. Hoje, por conta de design, eu acredito que existam sim muitos blockchains que tenham um poder concentrado na mão de uns e outros. E por conta desse poder, obviamente, eles têm poder sobre tomada de decisão. Isso é bom? De forma alguma, isso é bom. Mas tem outros que são genuinamente descentralizados. E todos eles são filhos do Bitcoin, né? Todos eles são filhos do Bitcoin. Então, e essa concentração hoje, ela pode estar concentrada. Pode ser que amanhã não esteja mais. Pode ser que amanhã. Up, pois é. <laughs> Valeu, né? up, Pode ser que, que amanhã ou depois a própria comunidade fique pá com esses caras que estão determinando a coisa lá, porque o poder está concentrado e forquem o projeto para uma coisa muito mais legal. O fato dele ser aberto e descentralizado é que possibilita isso. Se ele não fosse descentralizado, ele não poderia nem ser forcado. Né? Não poderia nem ser forcado, não poderia nem ter outro projeto da continuidade naquilo. Por isso que hoje é concentrado. Amanhã ou depois pode ser que não. Né? Então é isso, tá? Esse é meu ponto de vista em relação à concentração. Não acredito que esteja é, que a única a única descentralizada é o Bitcoin de forma alguma de forma alguma hoje já tem diversas outras né aí a gente pode discutir por exemplo se o criador pelo fato dele ser existente ele tem um poder de influência muito grande é esse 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 assunto é, a gente pode discutir tá se o Vitalik é o, o, o ditador caridoso né se no Ethereum tem a classe dos super ricos porque ganharam dinheiro que foi dado de graça lá para eles e aí essa classe ela cria as regras e o resto ou segue ou está fora eu acho que essa é uma discussão super válida pro ethereum não o fato do ethereum ser, ser centralizado centralizado não é centralizado não é ethereum classic está aí para comprovar né? o no, no próprio caso do ethereum no próprio caso do ethereum ethereum classic está aí para comprovar né projeto Super consistente, continua aí na prova de trabalho. Tem uma. Cara, eu, é que eu participo, eu sou muito próximo do grupo do Ethereum Classic, tô perto dos desenvolvedores, porque eu uso a rede e as redes que eu uso mais, eu acompanho de perto o que os devs estão fazendo, né? Porque eu preciso, de repente, pivotar. Eu tenho uma empresa por trás que vai se responsabilizada caso os outros façam cagada. O, o, o dano objetivo é meu. Eu. eu... Eu tô pondo a minha cara meu, e meu nome A prova. Então eu preciso estar muito próximo. E aí, cara, um alinhamento para as coisas acontecerem no Ethereum Classic é só quebra-pau. Porque você não, não existe a concentração da tomada de poder e decisão lá. Até o pessoal. Ah, mas o Ethereum Classic Labs tem poder. Não é assim, não, cara. Os caras puseram os devs lá, mas você precisa ver que a própria galera reconhece e não deixa. Não deixa. Vou te falar, se tem uma turma rebelde ali, é a turma do Ethereum Classic. Cara, esses caras são Shadow Supercoders rebeldes que sabem o que é concentração de poder e não querem deixar isso acontecer. né, E aí ficam lá botando panos quentes e todo mundo tentando numa politicagem gigante encontrar consenso numa tomada de decisão para que alguma alteração é, funcione na rede. É um exemplo. É um exemplo, né? Uh, o Takushi colocou ali, geralmente a arte fica mais, mais cara com a morte do artista, você vai continuar com o NFT? Provavelmente sim, provavelmente sim, né? Qualquer coisa, quando passa o prazo dela, né? Ela fica mais rara, é, assim, fica... Por quê? Por quê que fica mais cara a arte do artista? O artista, isso é, é, do... é até triste, né? As maiores mentes, elas não são reconhecidas enquanto elas estão vivas, né? Elas não têm reconhecimento depois da morte. É triste pra caramba isso. E é o que acontece. Por quê? Porque sabe-se, principalmente depois da morte, que enquanto o cara tá vivo, ele tá produzindo. E sempre a gente tem aquele pensamento, isso é do ser humano, e pensa: ah, amanhã vai estar tá lá ainda. Amanhã vai estar tá lá ainda. Eu não vou falar com ele hoje porque amanhã ele vai estar tá lá. Eu não vou falar, eu te amo pros meus pais, porque amanhã eles estão lá. Agora, quando morre, não vai estar lá amanhã. E aí isso pega no emocional do ser humano, e o ser humano que é extremamente defeituoso vai dar mais valor. Então não é porque acontece com a morte do artista que vale mais. É porque isso é uma coisa, é uma programação extremamente falha no ser humano que vê que a coisa está consistentemente lá amanhã. Então, ele deixa para amanhã e não dá o devido valor hoje. tá? A questão é mais filosófica, mas é por isso. Uh, pegando o gancho, Ed, já dá para dizer que POS e POS são equivalentes no quesito governança? Visto que para minerar a mão precisa ter muito poder aquisitivo para ser uma mineradora? Gaut, eu acho que o POS, se ele não for é, Delegated Proof of Stake ou híbrido, o POS puro até agora, até este exato momento... Até este exato momento, não se provou suficiente para que a governança não seja controlada e tomada por poucos. Até agora não se provou. Porque a maior parte dos projetos de, gover de governança em POS tem um poder é, muito concentrado. Porque ele foi distribuído nos primeiros momentos uma classe que estava lá primeiro, ela foi, foi dada de graça isso e isso está se perpetuando tá eu, eu acredito em eu acredito em governança híbrida ainda 100% POS ainda não estou convencido de que é ela que vai, vai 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 resolver a questão não acredito não acredito não acredito tá? uh, re, re, Ravenu. No... Oi, primeira vez no canal? O que é de novidade sobre a Tailândia? Vindo chamar no Twitter. Ah, chat, ajuda aí, cara, porque eu já passei de Tailândia, já falei. Tá, Mas só, eu posso, posso, posso ó, rapidinho. Tailândia, é, sobre o regulador, ele vai banir. É, melhor, né? É, então, é só, é, é, os caras vão banir aí a, a, os, os custodiantes aí e. Não os custodiantes, mas o empréstimo de cripto por custodiante. Aí eu expliquei direitinho mais cedo. É, foi um dos primeiros tópicos de hoje. Depois revisa. Depois dá uma olhada, tá? Uh... o oh, Miguel falou: não é não. Vai por causa do estoque to flow, escassez do bem. Ele vai ao infinito com a morte do outro. Então. Ele, Ele não estará lá amanhã. bitcoins Caraca, Fábio. Caraca, sim Obrigado pelos presentes, cara. Obrigado pelos presentes. Olá, galera. Agradece o Fábio e Uma galera recebeu aí, ó. Então. Mas não, não, Miguel. Então, aí que tá. A questão: você falou se assim, a obra é boa depois da morte. Ele foi com o supply finito. Já era antes. O supply já era finito antes, né? A questão da demanda infinita é que o cara não vai continuar produzindo. O cara não tá, esse valor não é dado hoje para obra. Você, o pessoal não dá o valor porque o cara tá vivo. Ele vai continuar produzindo outra obra, vai produzir mais. E de repente essa obra não existe mais. O cara não tá lá, não vai mais ter obra do cara, né? A obra que ele produziu é aquela, ela continua, é a única. A Mona Lisa foi, é uma e sempre foi uma, quando ele estava vivo e depois de morto, né? Mas depois de morto não tem outras. O cara não vai produzir mais. O cara não tá mais lá, né? É nesse sentido. Chegamos a 150? Cadê? Caramba, acabei de ver aqui, ó, a produção acaba de me avisar que chegamos a 150. Aí, valeu! Caramba! Eu não tinha visto chegar a 150, achei que tava chegando. Obrigado, Fábio Obrigado, cara. Conseguiu puxar aí Tamo junto. Tamo junto. <laughs> Tamo junto, ó. Agora. Valeu, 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 ó. Chegamos aqui a 150 inscrições. Chegamos a 150 inscrições. Então, conforme prometido, eu vou abrir para as inscrições no sorteio assim que completar o sorteio de hoje. Então, depois da live de hoje, eu vou abrir aí as inscrições para o sorteio, então, quem é inscrito no canal poderá passar lá, pegar um ticket, pegar um ticket. Se quiser mais tickets, pode pegar mais tickets para o sorteio de mais uma Trezor. Com isso, você vai ter a sua soberania cripto. Você vai poder armazenar seus suas criptomoedas, seu Bitcoin, suas shitcoins que você gosta de colecionar, seus colecionáveis em NFT, seus tokens... Tudo isso com você, sendo você o controlador da sua chave privada. As coisas ficarão com você e não com a exchange, com você e não com o um custodiante, com um terceiro. Obrigado, Bloco. Obrigado por puxar aí, cara. Obrigado por puxar aí. Só... O Rogério, só vai poder participar quem estiver com a inscrição ativa no canal, tá? Durante o momento em que estiver aberto lá para poder se inscrever. Se você se inscretava ativo, você se inscreveu, tá valendo, pode até vencer depois. Tá, ah, mas é por uma semana só. Então já combinando desde já, obrigado de novo, Fábio. Na sexta-feira que vem vai ser o sorteio da próxima Treasure, da nova Treasure. Tá tamo junto, cara. Brigadão. Eu não tinha me ligado que tinha chegado a 150. Tava pequenininho aqui para mim, longe de lá. Muito bom, tá? a Globo é de OZTV. sucesso total. então Admiro bastante tamo esse junto. trabalho educativo para comunidade. Dedão para cima. Obrigado, dedão para cara. Cima. Tamo junto, Me tamo poder! junto, né? Vamos ainda, vamos, vamos. trazer informação aqui, tentar trazer informação boa, discuss, boas discussões aqui. Né? Eu acho que a boa informação ela vem de boas discussões, de boas discussões, né? Dedão para cima, dedão para cima, sempre. Tamo junto. Tamo junto. Então, olha só, tá com o sorteio aberto, tá? Aqui do. Se você mandar um exclamação sorteio no chat aí, ele vai vir o. Ele vai vir o. O link pro sorteio que vai ter hoje, né? Aí, depois que fechar o sorteio de hoje, aí eu abro o sorteio, o outro sorteio, tá? Eu abro outro sorteio que vai ficar aberto até semana que vem, como eu fiz nas lives anteriores. Peço. A todos os inscritos que passem e peguem o seu ticket. Não é automático. Se você não passar e pegar o seu ticket, você não está inscrito no sorteio. Tem que passar e pegar um ticket. Para quem está inscrito, o primeiro ticket é de graça e você pode depois adquirir outros tickets com bloquitos. Tá? Então, esse BitConnect é ótimo. Ele é ótimo. o, o He -He... Tem, Acho que tem os... eu deixei os três lá para vocês. Eu deixei o BitConnect. Deixei o Aça o aça, aça, aça E deixei o Rei Rei Rei. Eu coloquei os três lá pra gente. Ele é ótimo. É muito bom, cara. Esse cara, esse cara é um ícone. É um ícone, né? Do mal. Não tô dizendo que ele é um ícone do bem. Do mal, mas é um ícone. Não, não, não. É. Ah, tem não também. Nossa, cara. Esse cara... Bom, então, então devem ser quatro? Wassa, Wasa Wasa, BitConnect, é, não e Rei Rei Rei. Eu acho que o Rei hey, Rei hey também tá lá. Tem? Não tem? Tem, tem o Rei hey, Rei. Hey, hey. É, o cara é foda. Então, vamos lá, ó. Então falamos aqui do FBI, né? Vamos falar sobre DeFi e entrar um pouquinho nessa conversa que tem coisas que a gente precisa falar sobre DeFi. É, DeFi, né? já passou aí de um bilhão em valor locado em smart contracts em, em smart contracts e galera isso aí pode assim primeiro né como eu disse o DeFi não vai voltar porque o DeFi o verdadeiro DeFi foi, surgiu com a criação do Bitcoin né começou com o Bitcoin hoje você tem alternativas de DeFi para fazer lending Apesar que o Bitcoin também tem lending e outros produtos que existem no mercado financeiro tradicional de maneira descentralizada, que é isso que o DeFi faz. Também sempre falo aqui e mostro para vocês, os DeFi são extremamente centralizados ainda, tá? Aí não é nem concentração, aí é centralização, onde uma pessoa ou um grupo de pessoas vai lá e consegue mexer tal. Tá? Tem um outro problema dos DeFi, tem outro problema dos DeFi. Oh, tamo junto, ô oh, Pirinho. Valeu, valeu pelo presente pro Gabola aí, cara. Tamo junto, Gabola. Ah, foi presenteado aí pelo Pirinho. Pode participar aí da promoção da Trezor, tá? Assim que eu abrir e soltar o link, vai poder, se... vai poder pegar um ticket lá também. Tá? Vai poder pegar um ticket lá também. Né? Então, o DeFi, eu vejo esse número como interessante, sem sombra de dúvida. É muito dinheiro, mas é uma confiança desenfreada. Em diversos protocolos nascentes que serão hackeados. tá? A gente teve um AI de 600 milhões agora, recentemente, né? E que aí eu não tô. Eu preciso me atualizar ainda em que pé que tá. Porque o hacker devolveu parte do valor, locou numa multisig, e aí agora tá fazendo charme lá para entregar a chave privada. A gente viu isso aí acontecendo. A gente acompanhou, né? RGB no Bitcoin? Já, a gente já discutiu sobre RGB no Bitcoin, já foi apresentado o projeto aqui, já falamos sobre ele, né? Que o RGB no Bitcoin é uma coisa que já existia no Bitcoin lá atrás, a gente usava para construir nas Colored Coins desde sempre, 2015. 2015, né? Tem startups aqui na Estônia que foram tokenizadas utilizando Colored Coins lá atrás 2017 2016 do, não 2017 não 2018 2017 2018 foram tokenizadas é, é, utilizando Colored coins e o rgb vão poder trazer é, de novo né as Colored coins aí para o mundo da lightning poxa isso é ótimo código código em assembly sim né? e então pô vai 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 ter muita coisa acontecendo, a gente teve, a gente trouxe aqui recentemente Arcade City, o manifesto do Arcade City saindo do Ethereum e, vo e voltando para as raízes do Bitcoin, né? Então a coisa vai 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 tá ampliando. Link manda no sussurro aí, Miguel, depois eu olho. Depois eu olho. Discord. Ou Discord, ou no grupo do Discord do bloco, né? Aí manda lá, a gente vê. Aí Daí todo mundo dá uma olhada, vejo, dou uma opinião lá sobre se puder ajudar em alguma coisa, né? Assembly não é, obviamente, não é a minha primeira, é, a primeira linguagem, mas Assembly a gente usava muito, principalmente lá atrás quando trampava eu e o Fábio, né? A gente, as épocas do RLK, né? E outras, né, Fabião? Aí era, era né? vida, vida, dentro do, era vida dentro do Assembly e o resto, né? E depois é outras linguagens, a gente vai ficando velho. A gente vai utilizando outros frameworks para facilitar a vida e fazer coisas mais rapidamente, né? Fazer coisas mais rapidamente. A gente vai virando velho safado aí, cringe. E aí a gente usa outros frameworks para facilitar a vida. Mas mesmo, mesmo hoje, é, para desenvolver alguma coisa que seja mais core no Bitcoin ou mesmo num smart contract. Cara, é, ou, ou para auditar um smart contract... Cara, conhecimento em assembly... Eu acho que ainda é essencial... Você não consegue debugar adequadamente um, um smart contract... Se você não, não tiver um mínimo de conhecimento em assembly... Aí, ou pelo menos otimizar um smart contract adequadamente... Porque a gente sabe que o solidity ele é bacaninha... Mas tem coisa que você só vai conseguir fazer... Mesmo se você descer o nível... Descer o nível, não xingar, né? Ficar gritando com o, com o computador. Descer o nível no protocolo e bater no assembly. Você pode fazer, você pode inclusive... É, mixar código, né? É trabalhoso demais, é trabalhoso demais, cara. Então, mas para debugar... Debugar código executável... Ou debugar... É que é que vem, né? A gente, a gente teve que aprender assembly lá atrás, na época na época do, sei lá, para bypassar um, um serial, num aplicativo, né? Naquela época onde a internet era muito, muito sinistro, você comprava CDs com um milhão de joguinhos, né? E é, aí o Assembly era muito presente na vida de uns caras aí. Mas hoje é necessário, tá? Hoje é necessário Assembly se você quiser fazer um bom smart contract com bastante otimizado. Eu acho que o assembly é essencial aí, porque é como, é como a gente programava na época lá atrás, cara, que era tudo DOS. Você quer um programa bem otimizado, você não vai, por mais que o C seja maravilhoso, tem coisa que você vai acessar diretamente no registrador, você vai acessar diretamente naquela área de memória que não foi feita para você acessar, mas que você vai colocar um marcadorzinho lá, porque o seu programa precisa resgatar aquela informação lá, né? Uh... Obrigada, pessoal, por toda a forca que vocês dão para o Ser Fios Amazing Main TMJ sempre. <laughs> Tamo junto. Tamo junto. Tamo junto. Obrigado, mesmo bloco. Reforço as palavras da Miriam aí. Obrigado por toda a força que vocês dão pro canal. Tamo junto. Tá? Bom, então, é, eu trago aqui, né, falando de DeFi. Pô, galera esses protocolos super novos tem um bilhão alocado né muito dinheiro é muito dinheiro que vai ainda ainda vai ser perdido né é muita loucura que tá acontecendo é muito código mal feito é muito mas isso faz como eu sempre falo faz parte desse caos e a gente tem que se acostumar a andar no meio desse caos olhar e tentar identificar o que, que pode fazer sentido o que, que não o que, que não faz né é que a galera ela, ela sempre age como manada. E essa galera que age como manada vai, que quer dinheiro fácil, pensa aí muito no curto prazo tal. Vai onde tem aglomeração. Igual brasileiro que vê fila e adora, adora ir pra fila, é a mesma coisa. É a mesma coisa, tá? A galera vai pro DeFi maluco lá e vai pro monte de dinheiro onde a galera tá pondo. Então, a galera consegue fazer marketing adequado, traz a manada. E aí a manada vai que vai. Mas vai, vai trazer seus problemas. E aí, uh, o pessoal, Para quem não conhece o, o Anderson Horowitz, é um dos maiores investidores do, do Vale do Silício. Né? E já faz um tempo que ele tá numa caminhada aí no mundo cripto. Já faz um tempo que ele tá na caminhada. E a A16E, que é um dos fundos do Anderson Horowitz, ele. Brasileiro não, o negócio de filha uh, é paulistano. Ah, é. É, é verdade Nass, eu vou concordar contigo tá? a, gente, a gente a gente tem um, tem um quesinho aí com, com, com fila tá a a de Z eles estão fazendo um, proje um projeto para governança de defi porque a gente viu aqui a gente vem acompanhando diversos protocolos diferentes de defi eles estão tentando aprimorar a governança e distribuindo a governança entre as pessoas e tal e isso está sendo construído Está sendo construído. Né? A gente vê muita falha, a gente vê alguns acertos muita falha, poucos acertos mas dentro desse caos de características de desenvolvimento das coisas no Ethereum, que é totalmente diferente do desenvolvimento do Bitcoin, que eu sempre trago aqui na live também. Enquanto o Bitcoin só coloca alguma coisa quando ela está muito bem feita, enquanto no Ethereum é faz, depois conserta, né? o pessoal está tentando acertar. A governança no DeFi que está caótica. E aí, o fundo do Anderson Horowitz, eles desenvolveram um, um framework, um protocolo, pode se dizer, uma maneira que você poderia melhorar a governança, é, aprimorando o método de como você delega Teste. essa governança. Oi, Rogério, teste, testado. Então, como que é isso? Muitos dos DeFi hoje, é, basicamente, os caras fazem aqueles airdrops mirabolescos. Tem uma galera que se enriquece rapidão, que participa dos airdrops e pega uma pá de moeda, né? E depois o de, a governança é feita através do Proof of Stake, que onde quem detém o maior número de moedas tem, tem mais poder de voto. Basicamente é isso. Né? Uh, o cara não vota, por exemplo, com poder computacional como é feito no POS. O cara vota com o stake, e aí, e aí, como esse proof of stake, esse, essa, esse, esse tipo de consenso, esse tipo de voto, ele é feito por poder econômico. Estou tá? dando continuidade para vocês verem aí que tem consistência as coisas do bloco. Tá? É, uma, é uma crescente. Aqui eu estou respondendo a parte das questões que o bloco já colocou lá no chat. Estão chegando agora, por isso que eu não respondi tudo. Então, como essa, essa governança ela é feita a partir de poder econômico, e esse poder econômico ele foi dado como uma gratificação, muitas vezes, e criou os novos ricos e alguns poucos protocolos, ela fica muito concentrada na mão desses caras. E aí você tem o poder, de novo, limitadíssimo na mão de muitos poucos, certo? Beleza. Então, isso é uma premissa, é como funciona a coisa. Isso é um fato, acontece assim. Então, o Anderson Horowitz, é, que são investidores em cripto também, né, o grupo deles com a A16E, eles estão propondo uma maneira de você delegar a governança, não só fazendo essa distribuição desenfreada desses tokens de governança, mas fazendo a distribuição dos tokens através de um processo de delegação. Então, você... Através desse processo que eles estão propondo, você entenderia melhor quem é a pessoa que vai ter esse poder de ação de voto dentro da governança proposta. Tá? Então isso é muito legal. Isso é muito legal. Obviamente, isso implica em trabalho e centralização de poder. Que já existem em muitos dos protocolos de DeFi. Que já existem. Né? E que é muito mal distribuído. Então, ele vem através dessa proposta, estou colocando o link no chat. Lembrando que o link irá para a irá para irá a descrição do vídeo. Então ele propõe aqui as melhores práticas para delegar o token, as critéri os critérios de questionamento para a seleção desses delegados. As mecânicas legais, eles propõem templates de documentos inclusive, para você poder entregar esses tokens na mão dos caras, né? Aí eles explicam como é a rede de delegação que eles desenvolveram e ideias futuras. Eu achei muito legal. Eu não vou entrar em cada um dos tópicos aqui porque toma tempo e é demorado. Mas eu vou deixar aqui, ó, é open source. Inclusive tem documentos de exemplo para você fazer Acordos com os token holders, né? Para que você possa deixar essa coisa do. que, que vai ser regulada. E a SC falou que vai regular, porque se eles identificaram os desenvolvedores, o DeFi será regulado. A SC já falou, os nossos reguladores vão seguir. Então os caras estão criando um framework que é um meio a meio. Para tentar te deixar em compliance com os reguladores, com os caneteiros. E que você possa desenvolver o seu DeFi de uma maneira que você não vá ter tanta dor de cabeça com o regulador lá na frente. Então, tá aí um exemplo de documento, cara. Uma, uma carta de delegação, que são é, mais ou menos direitos e deveres do cara que receberá esse token de governança e que fará parte da governança deste DeFi, desse protocolo, alguma coisa. Cara, é um ótimo ponto de partida. É um ótimo ponto de partida. Principalmente se você estiver desenvolvendo algo que tem grande probabilidade de ser regulado ou se enquadrar em alguma regulação. Aí que tá, você vai. Se, se o que você está fazendo agora, se você já sabe que é regulado ou que pode ser regulado, porque você está acompanhando as notícias do seu nicho, do seu meio, talvez. Este seja um dos melhores pontos de partida para você gastar menos com o advogado lá na frente. Tá? Porque lá na frente você vai reclamar o que eu reclamo hoje. Cara, como eu gastei dinheiro com o advogado? Eu não precisava, muitas vezes. Né? Não devia. Por quê? Porque é falta de conhecimento. Vai no que os outros falaram. É advogado botando terror. Você vai ser preso, você, né? Você tá sendo perseguido, vão te matar e tal. E. Dá uma estudada. O material está aí. Ele já existe. Quem está desenvolvendo é, uma, é um dos maiores investidores do mundo. O cara é super sério. Está envolvido no mundo do cripto já faz um tempo. Então tá aí material interessante para vocês. Vale no mínimo como leitura. Não deixe de bater o olho nesse material se você desenvolve, vai desenvolver algo que já é regulado ou que poderá ser regulado devido às suas características tá lembre-se que o governo sempre vai tentar de te botar numa caixinha bateu já duas horas né? é, é a produção que me avisa agora quando são passa das duas horas de, de, de programa e como fazer para não gastar com advogado? <laughs> boa né você pode deixar acumular tudo para ter a dor de cabeça inteira depois? Ou você pode ter bons amigos E boas pessoas Para que você possa pedir umas dicas De vez em quando e falar para o cara Cara, é isso aqui que eu estou fazendo só, só me dá a dica eu não quero um parecer inteiro Fala-se se o se que eu estou fazendo tá, tá muito certo Eu estou muito ferrado Né? Mas, hum, Muitas vezes não, não muitas vezes você não tem opção Eu falei para aqui na Estônia ontem na, na palestra, né? Mandei o um fuck up lá falar eu tenho diversos fuck ups na minha vida sou o rei dos fuck ups. vou compartilhar um gastei um dinheiro que talvez talvez eu não precisasse ter gastado tanto para trazer a empresa para Estônia mas como eu fiz tudo para falar não vou fazer errado vou pagar os melhores advogados do Brasil porque eu não quero o risco de sair de um país onde estão tentando fechar a minha empresa para ir para um outro país e que eu não conheço, não conheço o idioma, não conheço a cultura, não conheço nada, porque foi a toque de caixa. Gastei. E não precisava ter gasto tudo aquilo. Garanto pra ti. Né? Então, assim. A melhor maneira de não gastar tanto com advogado é utilizar esse tipo de dica que eu tô dando agora. Que ela já traz, por exemplo, um framework com documentos, porque esses caras já fizeram o trabalho de casa. Eles já sabem o que pode dar errado na governança, se você tem um token de governança muito provavelmente a SC vai vir na tua cola então pega essa dica da, da, da criptogovernança aqui, na parte de delegação pelo menos, bate os olhos e vê o que você pode aproveitar disso pra, pra, pra sua empresa porque esse é o tipo de coisa que pode te ajudar a gastar menos com o advogado lá na frente, tá esse tipo de coisa pode te ajudar muito a gastar menos né é, mesmo para resolver outras burras, é. Tenho as coisas para fazer aqui, né? Bom, continuando aqui, ó, vamos passar aqui ó, Onlyfans falando de mercado, né? Onlyfans, Onlyfans voltou atrás. Vocês viram que Onlyfans voltou atrás? Eles tem uma frase que eles colocaram. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ele, ele tinha falado né, que a, a, a resposta curta para o problema de terem tirado né, algum conteúdo, os conteúdos explícitos lá é por causa dos bancos. E aí eles voltaram, mas só tam, não falaram o que eles fizeram. Mas falaram que eles garantiram toda a segurança necessária para suportar o setor deles de. que é diverso, de criadores, nessa né? comunidade diversa de criadores deles. Eu acho que teve um potencial muito grande. É, que foi potencializado, aliás, por causa da discussão que trouxe para as redes sociais, a galera entendendo que eu acredito que eles possam ter feito uma, uma forçada lá e falou, cara, vocês vão perder 300 mil por mês aí em conta no banquinho. 300 mil é dinheiro para esses caras, né? Precisa prestar conta para os pro, acionistas, eles precisam mostrar lá né, que estão fazendo muito dinheiro em cima dos outros. E aí... É, ao invés de pivotar eles voltaram atrás mas isso tudo isso tudo é por causa de uma discussão que foi politizada foi politizada porque não é a primeira vez na história em que alas mais conservadoras da política que detêm muito poder econômico conseguem através dos bancos censurarem plataformas isso já aconteceu antes não acredito que vai deixar de acontecer. Mas o simples fato da existência do Bitcoin e das derivações de criptomoedas que vieram depois disso são um argumento forte o suficiente para que os bancos voltem atrás, porque o banco, embora ele possa ser. Moralista, porque no final das contas o banco, cara, que diferença faz o que a plataforma tá transacionando lá? É conteúdo sexo explícito? Que diferença isso faz pro banco, né? Mas pro banco tomar essa atitude é porque vem uns, uns falsos moralistas lá que vão forçar, que é uma galera que tem, um, né, que tem mais poder e vem vindo de cima e vem pros bancos que vai nas plataformas e começa a fechar com todas as pessoas tá? porque não quer ser associado pro banco. O banco é dinheiro, cara. O banco quer dinheiro. O banco quer o que gera dinheiro para eles. né? É... Então eu acho que hoje em dia, como a discussão veio toda por causa do Pornhub, né? que a gente trouxe também. Pornhub já há quantos anos já usa criptomoedas, aceita criptomoedas com pagamento tal, outras plataformas? O próprio, o, o próprio OnlyFans tem uma, uma, um concorrente só em criptomoedas, né? baseado em criptomoedas. Então eu acho que essa, essa, essa censura com força, com fundo político, de politização do assunto, ela vai continuar acontecendo, mas graças à criptoeconomia, elas vão perder força. Porque na hora que você vira pro mês e fala pro, pro banco e é, a hora que você vira pro banco e fala, cara, eu estou tirando aqui porque tudo bem. Você tá fechando a conta? Beleza, cara. Beleza. Tô, tô sussa. Eu não preciso de você. Você vai ver se o cara vai voltar atrás e vai querer te impedir de fazer alguma coisa. Porque ele tá sendo moralista. Não quer ser associado com uma plataforma que, que permite conteúdo explícito. Falso moralismo. Falso moralismo. Galera, meu. É falso moralismo. Né? A gente sabe que é falso moralismo. Né? E aí quando a gente fala em força, é, força de expressão, força de influência, poder econômico, essas coisas, a gente chega aqui na, na, na no, onde eu queria chegar aqui na live, né, que são os novos influencers brasileiros impulsionando, tentando fazer o seu impulso nas criptomoedas. A lá, John McCaffrey, que a gente vem acompanhando há anos. Alá, Alá, a, lá, a lá, é, é, né? A lá, Elon Musk, o patrono do Morning Crypto. Né? Esses caras que vêm aí tentando utilizar o seu poder de influência para manipular as manadas que o seguem em prol de projetos que eles muitas vezes pouco entendem, pouco entendem, né? Então entramos aqui na onda. Temos o, provavelmente um dos maiores influencers brasileiros, brasileiros, né? Se não o maior, talvez o número de seguidores tal. Esse cara ele tem, a gente tem que respeitar o que ele conquistou. O que, que ele fez no YouTube? Ele fez o próprio YouTube voltar atrás de decisões muitas vezes, porque o cara tem um poder hoje, né? Tem um capital de influência aí que poucos, poucos no mundo de digital tem. né? O que esse cara tem de seguidor e o poder da, da das, é poder de influência, é poder de influência, não é, não é, não é números comprados. A gente sabe que tem falsos influencers e subcelebridades que compram followers, compram cliques, seguidas, né? Então a gente tem a versão abrasileirada de Elon Musk, aí o chat colocou lá Felipe. Tentativa de pump neto, né? Felipe, tentativa de pump neto. Merecia, a gente merecia ele entrar no Hall of Fame da Galeria do Bloco. Foi só cake? Não, não, imagina, imagina. Cara, isso aqui pra mim é uma fotografia de anos atrás, parece que eu tô tendo um déjà vu. Né, parece que eu tô tendo um déjà vu. Isso pra mim é só tipo, o que, que é isso, né? Mas será? Pergunta a vocês, bloco. Pergunta a vocês. Neste exato momento, me digam-me, me, me digam-me. Será que o poder de influência de Felipe Neto conseguirá movimentar a cake? Cake, galera, podia ser outra, né? Ada, tudo bem? Ada, Ada, ele tá no movimento de manada, né, da Ada. A Ada aí tá no movimento nesse então, tá, tá num momento em que muita gente está acreditando que os smart contracts serão implementados na mainnet. Tá no quase. Os testes todos que foram apresentados em teste net até agora foram muito positivos. Deu tudo certo. Então, ADA é natural que ela tenha pampado por causa do roadmap que está, embora atrasado, está chegando nos finalmente. Ok, ADA eu entendo. Mas cake? Cake, mano. É sério? Porra, Felipe Neto. Que cara? Pô, mano. Por conta disso, por conta disso, embora eu sei que o eu sei que o chat ia, ia começar a, a, a perguntar, agora já tá chegando no fim da live, ia começar a perguntar aí do em que pé que esse até aposta, se não ia até aposta, né? Então vamos ver aqui, ó. Que aqui, estou só mostrando não estou dizendo nada, então eu vou abrir aqui para vocês, neste, neste exato momento, vamos falar de cake na segunda-feira vamos deixar para falar de cake na segunda, tá, então olha só, estou abrindo aqui a variação da cake sofrerá influência do poder de influência de Felipe tentativa de Pampineto na segunda-feira, dia 30 de agosto. Meu Deus, acabou agosto. Minha nossa. Tá aberto, galera? Tô pondo na tela aqui, ó. <laughs> na segunda-feira. Na segunda-feira. Rolou um lipe Neto aqui que deu follow. Não, não acredito que seja o Felipe Neto, né? Não acredito, não acredito. Porque se fosse o Felipe Neto, a Felipe Ada... Felipe Neto, dedão para cima, dedão eu, para cima. Eu até entendo a Ada, que é um movimento natural. Não tem surpresa o que está acontecendo com a Ada. Zero surpresa. Mas Cake... Cake foi surpreendente na minha visão aqui, né? Que foi surpreendente, galera Cake, cake superou as minhas Expectativas aí Em caracas Pô, cake Foi punk, hein Cake foi punk, CryptoPunk Cake, né Esse cake, cake Foi, cara, minha nossa Eu não sei, eu não sei O que que passa na cabeça do cidadão para tentar pampar uma cake Mas cada um, cada um, né a gente, obviamente, a gente julga no nosso íntimo, porque é o, é o que o ser humano faz, né? A gente julga internamente, mas respeita, né? Respeita. Bom, vamos passando aqui pro, pro último bloco, né? Vamos falar de NFT rapidinho e sorteio. Algumas coisas malucas que estão acontecendo no mundo dos NFTs, já que a gente tá falando de influencer... Influencer, a gente continua na linha dos influencers em NFT, né? A Jenny, Jenny tá. a Jenny, ela é uma veteranaça de Wall Street, cara. E ela tá virando influencer de Doge. Nada mais, nada menos. Mas olha só o Nipe, enquanto... Influencer de Wall Street tenta empurrar a Doge depois de todo o histórico a lá, Elon Musk e tudo. E a Doge começou, a gente viu o código fonte agora, né? Doge a galera tá se movimentando. Não vi nada concreto ainda, assim que tiver o trago pro Morning Crypto. Mas. <laughs> essa, essa galera, mano, eu vou te falar que é inacreditável! Inacreditável! A galera não entendo quando fala assim, não, eu vou defender agora e me manda Doge. Me manda Cake. Eu falo que a gente tem que aprender a viver no caos. É por conta dessas coisas aí que vocês estão vendo. É por isso que a gente tem que. Vou ficar brigando contra? Adianta ficar brigando contra? Olha o caos em que a gente vive. É um cara vai tentar influenciar a Cake e o outro a outra vai ter... lá pra. pra... <laughs> pra pra Doge Shiba. Caramba, meu Deus do céu! Por isso, eu simplesmente aceito. Como eu já sou cringe, olha essa barba cinza, eu não tenho cabelo ainda. Tá? Mas a barba foi pro ralo. Eu falo assim, cara, eu só aceito. Eu só aceito. Porque assim, entender eu nem tento mais. Não tem entender, eu nem tento mais. Ah, tá. Já, tipo, é, é... É perdido, né? Mas... E aí, assim, por causa da... Virar uma cripto-evangelista. Tanta coisa boa pra ser cripto-evangelista. Tem uma aí que a gente só olha pro lado e olha pro pai de todos. Olha pro pai de todos. Olha quanta coisa tá sendo construída no pai de todos. Cara, você tem... Agora vai ter, né? Tendo já smart contracts, uma Turing machine completa. Você tem NFT no pai de todos, agora você tem joguinhos no pai de todos. E aí quando escolhe ser evangelista, me vai ser evangelista de Doge. Me vai tentar empurrar cake. Cara, Desculpa, ai é, eu não entendo. Não quer, ninguém quer entender. Nem quer entender, né? Opções, opções, opções das pessoas. Opções da pessoa. Não, o mundo é muito louco, né? O mundo é muito louco, né? Aí tem. As pessoas descobrem. As o que elas querem, né? Pô. Bom. A... Vamos continuar em, em evangelistas? né eu, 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 coloquei, eu coloquei ela na tela eu não tinha compartilhado a tela da, da Jenny ainda eu tinha compartilhado a tela dela. Essa aí ó, tá na tela Ixi gente não sei tô logo. Ó, se, se eu não tinha compartilhado a tela tá aí essa Jenny ai super super aí e Dodge não ó, Mark Cuban com Doge e tal é bom falar em evangelista a gente tem um outro cara que influencia muito as coisas, principalmente em relação à ADA, né? É, grande parte do, do que a ADA... Bom, grande parte, né? Eu acho que o, o Charles Rock, Hoskinson, Hoskinson... Nossa, minha nossa. O Char, Charles Hoskinson. Ele é a principal cabeça por trás do, da ADA. Isso ninguém discute, né? Ele, que, mesmo tendo todos os atrasos e tudo que aconteceu, ele conseguiu manter a ADA ativa... E que grande parte da movimentação de valores da Ada se dá devido aos pronunciamentos do Charles. Isso é fato, não tá? é indiscutível. Isso é fato. Né? Isso acontece o tempo todo. E o, o, o Charles ele fez assim, a Ada em si. Não, tudo bem, não tá fora da, da proposta da Ada. Não tá fora da proposta da Ada, mas eu acho triste. Eu acho triste para a gente hoje. A ADA fez uma parceria com a Confirm. A Confirm é uma empresa de analytics de criptomoedas. Tá? Então, eles querem lançar, principalmente agora, com o lance do DeFi que muito possivelmente teremos smart contracts, DAOs rodando. Ele quer, através dessa parceria com a Confirm, que desde muito cedo é, qualquer exchange que vá habilitada qualquer empresa que vá habilitada tem um meio de validar a origem dos fundos de uma maneira fácil para se adequar às políticas anti-lavagem de dinheiro compliance regulação né então tem pontos positivos e pontos negativos. Sem sombra de dúvida, e a gente pode levantar a discussão aí, e pode continuar a discussão daqui para outras plataformas. né? Até que ponto eu quero operar uma criptomoeda que, desde muito cedo, antes de que, por exemplo, os smart contracts venham a ser lançados e a, a, os DeFi comecem a acontecer, as DAOs comecem a acontecer em ADA? Uma das primeiras decisões é que tudo seja rastreável, vinculado, para não permitir com muitas aspas, uh, ou que adicione camadas políticas de la contra lavagem de dinheiro. Né? Os FATFs da vida, os AMLs da vida e coisas assim. Então aqui fica mais uma incógnita, uma discussão mesmo. Né? Acho que é de cada um. Eu gosto do. Da, eu, assim eu não tenho ADA mas eu tenho eu acompanho o projeto muito perto por dois motivos uma eu acho muito bacana o processo de governança da ADA eu acho muito bacana a forma de passar por peer review é, as coisas antes de serem aprovadas pelo protocolo passarem pela chancela e serem revisadas por pares eu acho isso importantíssimo que isso é tudo tudo é muito diferente do Ethereum Nesse aspecto que é... Faz se der errado a gente conserta... No ADA não... Estuda, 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 estuda... Aí faz... Então isso eu acho muito legal... Eu acho super positivo... O apoio do próprio Charles... Que eu já disse aqui algumas vezes... Conheci pessoalmente... E o apoio que ele... E a Cardano Foundation... Dá para o Ethereum Classic... Inclusive os ataques que o Ethereum sofreu... Ano passado puderam ser resolvidos graças a soluções que eles trouxeram, né? Estão redesenvolvendo o wallet, tem desenvolvedores dentro da Cardano, simplesmente pelo fato de que o Charles ele gosta do Ethereum, porque ele diz, cara, foi esse Ethereum que eu ajudei a fundar. Fundar, não afundar. A fundar, e não é esse que está rodando, porque o original é o Classic, todos sabemos, né? Então... Assim, tem coisas que eu acho interessante, mas eu não sei se eu gostei desse movimento em específico de tentar botar em compliance os reguladores logo de cara. Tô cético em relação a isso, tá? Tô cético em relação a isso. Mas tá aí, eu vou pôr no link no chat para vocês, tá? Quem quiser dar uma lida depois, tá aí. Né? Em compensação, junto com os smart contracts, está surgindo já a Uniswap. Como eu disse, está surgindo a Uniswap de Cardano. Uma plataforma aí, a ADAX. Está tá sendo. Está tá surgindo. E ele diz que vai mudar o jogo. Change the game. E é, é livre de censura. Eu quero ver. É, então, como eu disse, eu acompanho. Eu leio... tá aqui uma coisa que eu quero ver. Se ela é livre de censura... Ela não está em compliance. Porque o, o compliance e a regulação... Ele é muito claro dizendo que... Cara, você tem que regular... Você tem que censurar quando a gente quiser. Faz parte do jogo de você ser regulado. E aí o cara vem de um esforço... De uma parceria... De compliance... De lavagem de dinheiro... E não sei o quê. E na página seguinte. E aqui vamos pegar. Tá, esse aqui é de, de, do dia 21, né? É que essa notícia já é mais velha. Essa aqui é a notícia mais nova. Né? Ó, quatro horas atrás de quatro horas atrás a notícia. Eu falo que okay, Morning Crypto você tem notícias antes de todo mundo. Eu até invertir, porque a primeira vem aqui. Olha. Primeira exchange descentralizada vai se posicionar como a Uniswap da Cardano. É, censorship resistant lindo lindo no papel aí você vira a página dali a pouco não cara olha só parceria aqui para que exchanges tenham, seja aderente às políticas contra lavagem de dinheiro FATF e tudo me parece contraditório na minha cabeça as vozes na minha cabeça elas estão gritando aqui que tem alguma contradição acontecendo e eu realmente Vou precisar olhar mais, vou precisar acompanhar mais para entender que raios está acontecendo aqui, tá? E aí para quebrar um pouquinho desse clima, né, influencers tal, a Microsoft tá lançando, tá lançando, né? Continua, continua na parte que é zoada, registrando uma patente para um protocolo para se desenvolver tokens multi chains. Uma linguagem multi-chain. Sabe o que me lembra? Me lembra a plataforma visual. Né? Quem, quem, quem é desenvolvedor MS aí sabe o que é plataforma visual. Eu acho que eu nunca me contaminei ainda. Mas tem um monte de desenvolvedor que usa. A gente não critica, né? A galera gosta e tal. Né? Eu peguei Visual Basic lá atrás. Peguei, peguei época de faculdade, anos 90 peguei introdução do Visual Basic, programa em Basic, né? Visual Basic foi um, né? Vamos ver o que, que é. E aí, se preparem para a plataforma Visual Token, cara. E aí, Hirose, valeu, olá. Mandou um sub aí, dropou um sub para galera. Mamba Trade. Mamba Trade. ganhou um sub aí do Hirose, cara. Parabéns, parabéns. Agradeço a Hirose aí, tá? Então, cara, assim, primeira coisa, né? Patente. Vamos começar em patente em coisa relacionada a a a cripto, que foi o que me deu uma brochada nervosa assim quando eu vi o Hashgraph. Porque o Hashgraph não, por que que não foi não foi não, não tracionou? Patente, cara. O maluco registrou umas 20 patentes antes do Hashgraph virar público e mó galera, mó barulho quando fala, Não, o Hashgraph vai ser tudo Hashgraph. É o futuro. Hashgraph vai, vai criar a disrupção no Bitcoin, todos os blockchains, é tudo Hashgraph, Hashgraph, Hashgraph. E aí eu vim pro mercado e falei, ó oh, galera, que empolgação é essa? Aí, ó. Olha o que tem de patente registrada por esse maluco aqui do Hashgraph? Você vai tirar uma. Vai, vai fazer uma criptomoeda baseada em Hashgraph. Aí você faz susputas de um sucesso aí com a sua criptomoeda. Vem amanhã ou depois o maluco lá e falou: Eu tinha uma patente aqui, ó, você está usando o meu protocolo. Eu quero meus direitos aqui de patente, meu amigo. Né? Então olha só: Olha só. Já abre um novo sorteio pois estamos perdendo as subs. Pô, cara. Vamos, vamos, vamos. vamos espera mas tá, tá no quase tá no quase já estou encerrando estou encerrando tá? aí a falar de ns já encerrando ns ah, isso aqui achei legal isso aqui tá para como a gente trouxe na última na última vez a gente falou sobre domínios em blockchain que eu trouxe para vocês umas top Domains, trouxe como funciona ENS. o ns o ns estão implementando domínios tradicionais no ns então por exemplo você quer fazer uma transferência você vai poder fazer uma transferência para o site do cara.com Olha que legal, ao invés do site da, do nome da pessoa .eth, você vai poder utilizar o seu site, o, o seu .com, cara, como nome aí para poder, poder fazer transferência. Isso é animal. A maior parte das wallets que integram Ethereum elas estão... Ela, elas integram NS hoje. A porcentagem da, do, do Unstoppable é menor. Eles estão correndo atrás. Mas ENS é muito grande. E aí, quando você criar o seu token, o seu. que é um, que é um NFT. Um NFT, só que é um domínio. Para você, você vai poder inserir o seu domínio tradicional nele. E aí você vai poder utilizar, além do seu nome, por exemplo, branchmilligan.eth, você vai poder adicionar o seu nome, o seu domínio.com dentro dele. Muito legal isso aí, hein? Muito bacana. Tá, tava paradão. Tava paradão, né? Não mandava NS, não tinha nada novão assim, legal. Eu achei essa notícia bem boa. Bem boa. Então os caras estão com esse, esse DNS namespace agora. Full integrado. Full integrado. Dá pra mandar pra e-mail? Ah, Nômade. Então é um pulo pra, pra mandar pra domínio, cara. Se na Lightning já tá integrado, né? Se dá pra mandar site pra e-mail. Cara, é um assim, ó. Pra mandar para domínio. É já já. Legal. Legal isso aí. Valeu por compartilhar. Tô até abrindo aqui, ó. Cadê? Ó, Lightning Address. Você pode conseguir um Lightning Address pra você. Um e-mail. Olha que legal. Eu não conheci esse serviço, não, Nomad. Valeu, cara. Valeu por compartilhar. Bacana, hein? Muito bom. Muito bom mesmo. Cara, é um pulo. É um pulo pra sair isso e negócio pra domínio também. Olha que legal você poder mandar SATS. Você tem que. Putz, imagina você não tem que pedir nem invoice, cara. No futuro. né Você já vai e só manda pro cara e o cara te manda o SATS. Que maravilha, direto, né? Sem ter que abrir o um invoice. Olha que coisa linda. Pro endereço? Não, já dá pra fazer mas pro endereço tá por e-mail é legal pro domínio direto de repente você quer é, você não sabe quem é mas você quer mandar pro site boa boa cara nota mil essa essa esse projeto que vou dar uma olhada nele com calma vou dar uma olhada nele com calma com certeza tá e chegamos nos finalmente chegamos nos finalmente aqui para falar sobre o um mundo louco eu já falei bastante sobre manada falando bastante Bate, é bate, Breno, O Brave quase faz isso. Mas é que é, é, é muita integração, cara, não é tão simples o bate não. A gente já tinha plataformas antes que faziam com a gente a gente mandava é, Satoshi e agora os cara, o bate, o bate sem dúvida deixou mais fácil, mas ainda é muito obscuro, né? Número total de bates, tal. Mas tudo bem, tá funcionando, eu tenho, todos os meus sites são registrados lá com o BAT tal. Quem quiser fazer uma donation aí com o BAT, eu tô, tô recebendo, tô aceitando, né? E aí, continuando na pauta aqui das loucuras do nosso mundo insano, cripto, insano, Dura Wallet da Uphold, nossa, nem fale, cara. Dureza Uphold, né? Dureza. E é você só poder ter cinco dispositivos... No, conectados com Brave, conectados no Uphold, 5 ou 7. Aí eu, eu, eu que gosto do, de, de testar as plataformas beta, né? Eu tenho lá meus browsers beta. Aí eu tenho Windows, dois Windows, um Linux, dois celulares. Eu uso Brave em todas. Beta e é, é, de produção. E aí, cara, como que eu coloco meus... Recebo meus bate e não consigo pôr todas. Tem, tem, tem celular lá que tá lá. Você não pode registrar outro dispositivo. Ah, vai se ferrar, mano. Né? Vai se ferrar. Não posso integrar outro dispositivo. Por que, que não pode integrar outro dispositivo, caceta? É a mesma maldita chave. Eu não tô com todos os dispositivos ao mesmo tempo. Um ligado de vez em quando. E aí os caras não me deixam registrar. Aí eu fico, eu fico sendo impactado por Ed por exemplo, nos celulares, e não posso receber meus batizinhos lá, minha shitcoin para trocar para Bitcoin depois. E, caramba! Né? Porque recebo, óbvio, quero receber. Os caras mandam, mandam propaganda, eu clico. Quero receber todos os bates no final do mês. Quero trocar todos eles por Bitcoin depois. Né? <laughs> porque não? Né? Por que não? Mas, continuando aqui. Falando em loucuras, né? Vamos falar dos, dos NFTs aqui mais, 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 né? Mais, mais. A gente viu quando teve o, o, quando a Chris Auction House lá fez o Beeple, a gente acompanhou, bom, se não acompanhou, eu soltei isso em alguma nota em algum lugar, né? Que foi o NFT mais caro até hoje, 69 milhões de dólares. No mundo da arte digital, ah, volto aqui. Estamos falando de NFTs de arte. Como que você valora a arte? A gente já teve live explicando como valorar a arte. Como fazer evaluation de obras de arte. A gente já teve, né? De obras de arte e NFTs de arte. A gente já teve esse, né? A gente já passou por isso aqui. Ah, NFTs de arte. Segundo, CryptoPunks 11 milha, 1 um CryptoPunk, né? Mais CryptoPunks. 7 milha. Mais CryptoPunks. 7.51 milha. Crossroad. Vou deixar o link para vocês. E é interessante. É interessante porque assim. É, embora muita gente ainda ache. Infelizmente que é só um JPEG. E a gente já desmistificou isso aqui na live. Por diversas vezes. Né? Inclusive hoje. A arte ela está nos olhos de quem vê. A gente já falou aqui de como que a arte ela toca a alma das pessoas, né? E por que que as pessoas se encontram naquilo? Obviamente a gente está num momento muito inicial e tem muita loucura acontecendo, tem tem de tudo, tem de tudo. Tem gente que gosta de dança de balé e tem gente que gosta de dança contemporânea, né? E aí você olha para as duas e você fala meu Deus que que é isso? Para uma ou para outra, não estou falando qual. Então a arte é uma coisa que ela vai estar tá muito nos olhos de quem está vendo e está consumindo. E aí os caras têm muito satoshis à disposição porque tem pessoas que têm dinheiros infinitos diretamente do latim e eles colocam o dinheiro que eles bem entenderem na arte daquilo que eles bem entendem. No caso da Christie Auction House, tá? Essa aqui, a, essa Christie's aqui, ela é uma das maiores casas de obras de arte do mundo. Então o que acontece? Se ela lá dentro fala que esse NFT é bom, ela com certeza verificou a origem, o artista e blá blá blá, né? No caso do Beeple, o Beeple é um, é um, é um artista famoso no mundo de digital, né? Esse cara não tem muito o que falar. Ele, ele é um artista famoso, dos, tra dos trabalhos que ele já fez e do mundo de digital. Dos dois, né? O Bipoz é um artista super famoso. E aí, uma obra de arte dele teve muito. que é, é a mais cara. O que, que é isso? É uma coletânea de todas. É um, é, um, é, um, é um painel com todas as obras de artes que ele já fez tinha feito. Né? Então ele pegou, fez uma colagem. E pelo fato de ser assinado pelo Beeple, por ele mesmo, sem chance de ter sido feito por outra pessoa, e foi vendido lá na Christie's por pela pequena bagatela aí de 69 milhões de dólares, quase 70 milhões de dólares, beirando aqui 70 milhões de dólares, né? Ah, o cara que adquire esse tipo de arte muito provavelmente ele tem um perfil diferente daqueles que estão só comprando os NFTs para esperar, para fazer pump and dump de NFT genérico, sabe? Porque agora tá na moda. Agora tá na moda. As pessoas estão no fomo da vida, né? Estão no fear of missing out. Os caras estão com medo de perderem o bonde, porque já perderam o bonde por diversas vezes. Perderam o bonde do Bitcoin. Aí perderam o bonde da Litecoin. Perderam o bonde do... Ethereum, perderam o bonde das DeFi, perderam o bonde da. sei lá, é tanto bonde que já foi perdido por aí, e algumas estão só com o Fear of Missing Out mesmo, no, é, no movimento de manada, comprando qualquer coisa com a esperança de valorizar. Volto aqui no nosso amigo do, do Morning Crypto, que foi lá e rapelou de sacanagem todos então, porque ele tem uma falsa esperança de que aquilo vai valer alguma coisa um dia e estragou um projeto educacional que eu tinha feito né mas tudo bem ciência né então esse é outro projeto né blocos isso aqui está valendo milhões no Ethereum esse Art Blocks é um projeto super recente que está valendo milhões que ele é mais ou menos alinhado com aquele outro que eu falei para vocês na na live anterior né? que aqui eu estou indo para final mesmo tá na live anterior a pessoa paga antes uma inteligência alienígena artificial feita por computadores quânticos gera obra de arte e entrega para cara então o cara paga ele não sabe o que vai ser gerado é muito parecido com aquele modelo que a gente viu antes né com o modelo que a gente viu antes na, na live anterior a galera tá se matando pagando rios de dinheiros antes para ter uma obra uma obra de arte generativa que sabe se lá o que ele o que ele o que ele vai receber sabe se lá o que ele vai receber né então esse esse aqui é por exemplo uma das obras de arte é o Chrome Squiggle zero né <laughs> é cara é isso. Então, está acontecendo. Scam ou não. Loucura. Alucinação coletiva. Deu um o nome que você bem entender. Deu um o nome que você bem entender. Tá? O cara. O cara. O cara fez, meus amigos. O cara estava vendendo. Isso aqui Tá sendo vendido por milhões em Ether. Neste exato momento. Tá? Vou compartilhar com vocês o link também. Eu, eu disse, cara. Não adianta tentar controlar o caos. A gente vive o, o caos. Nos, no, no, nos rodeia. Né? O caos está ao nosso redor. O que a gente pode fazer? Conviver com isso. E ver como que a gente se posiciona. Dentro dessa alucinação. Histeria em que a gente vive muito possivelmente, né? A gente pode dizer que foi potencializada por momentos de pandemia, né? Tá todo mundo maluco. O que que tá acontecendo? Daqui a pouco estão vendendo QR Code. Não duvido. Não duvido. Ah, por falar em QR Code, eu até eu até filmei aqui, cara, vai ter uma apresentação desses de drone aqui da Samsung, a Samsung vai fazer uma ação. Esses dias estava indo dormir, a gente tava indo, era uma hora da manhã, a gente viu eles treinando, fazendo o, o, o ensaio, coordenando o ensaio final dos drones. E a gente descobriu que era da Samsung, porque teve um determinado momento que ficou muito na cara. Mas os caras mandaram QR Code no céu, cara. Eu, eu, tava, eu tava filmando. E aí eu não, não pistolei o QR Code. Mas eu acho que é um QR Code pistolável, cara. Pela forma como eles colocaram aquele QR Code. No céu à noite, eu acho que é um QR code pistolável feito com drones, cara. É, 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 é muito legal, cara. Vai ter QR code, vai ter QR code em NFT, também pode ter certeza, né? Vai ter QR code em NFT, tenha certeza. Ah. Ah, o Monte mandou, né, Ed? O pai de um amigo é um grande artista no Equador. Tava pensando em subir as artes dele para NFT para ele assinar, isso é preciso que ele crie a conta e faça toda a interação nas plataformas. Exatamente, Monte. Exatamente. Tem que ser a wallet dele com a chave privada dele gerando o NFT ou nas plataformas ou no smart contract assinando e lançando no blockchain, tá? Se você subir e tiver a chave privada dele, é como você ter o, o, o certificado digital da sua empresa e deixar com o contador tá é uma falha de segurança obviamente a gente sabe o que está acontecendo porque não é todo artista que lida com criptomoeda ele está deixando na mão dos outros para fazer e publicando a chave como a dele e aí num futuro se isso for vazado o artista pode... Tudo bem, você é do bloco, eu sei que você vai tomar todos os cuidados para não perder essa chave privada, né? Mas é que existe o risco. Existe o risco, tá? É uma chave privada que tá na mão de duas pessoas. Aí a gente pode pode dizer que tem uma questãozinha aí em relação à segurança. Tá? Isso, beleza. Aí tá em família lá, eles que se entendam, né? Aí é, é briga de família, disputa judicial aí para distribuição dos bens. É, mas aí não é contigo. Aí não é contigo, né? Aí você só mostra lá como que faz, tá? Então vamos lá, ó. Vamos partir aqui para resultados. Deixa eu pôr aqui, cadê a tela? Perdi, ó. O NFT escolhido para ser o sorteado, eita, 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 pera aí. O NFT escolhido para ser o sorteado é o do episódio número 1. tá? Que foi o que encerrou lá na votação aqui. A nossa votação. Então, eu estou neste exato momento aqui, nesses últimos três minutos do sorteio, porque eu vou deixar aberta por um minuto. tá Cadê? Cadê? Ah, já já está aberta, né? já Na verdade eu vou encerrar o sorteio. Meu Deus, eu tô ficando doido. Eu vou encerrar o sorteio. Então, ó, se inscreveu, inscreveu não se, inscreveu, não se inscreveu, não se inscreve mais. No sorteio do NFT episódio 1 um. então já tinha aberto antes era uma incógnita qual seria o episódio é o do episódio 1 um, que ganhou por escolha do bloco vocês escolheram no chat vocês votaram será o episódio 1 um. Então neste exato momento que mantendo as delongas e dando a chance para quem não se inscreveu no sorteio aí se inscreva aqui acabou de entrar um. vocês são muito safados vocês são muito safados. Tá? Dois. Olha só. Olha como são as coisas. Olha como são as coisas. Tá aí, então. Últimos dez segundos. Últimos dez segundos para pegar um ticket nesse sorteio. Tá? É só soltar uma exclamação ticket no chat, cara. Você tá, tá ao vivo aí, ó. Exclamação ticket no chat já garante seu ticket. Tá? Vou sortear e vai ser... Agora tá, se você quiser pegar mais tickets, aí você vai usar seus bloquitos, né? Aí você vai usar seus bloquitos aí para pegar tickets extras na página do sorteio, tá? exclamação sorteio, aí ele abre a página do sorteio e você pode é, comprar mais tickets. Por exemplo, a gente tá vendo aqui o, o Padovan pegou 10 lá, né? Tem bloquitos e tem a galera que é multimilionária de bloquitos, aí você pode pegar mais, tá? Então, olha, olha como vocês são, chat. Vocês, vocês me matam de vergonha, cara. Me matam de vergonha. Tá? Então, mas tudo bem. Tudo bem. Estamos com o sorteio aberto há bastante tempo. Já dei a chance, todo mundo que pegou, pegou. Quem não pegou, meus amigos, não pegará mais. OK? Fechado. Então, agora, cruzem todos os dedos que vocês têm, Vai lá na sala, cruza os dedos da tia, da avó, da mãe, do irmão menor, tá? Porque neste exato momento, rufarão os tambores do sorteio. Então, que rufem os tambores! Que rufem os tambores! E o sorteado do dia é Thiago Padovan. Thiago Padovan, parabéns Thiago. Me passa lá a Wallet Metamask que você usa para acessar o OpenSea. Se não for Metamask, você usa outra, não tem problema. Eu recomendo o Metamask porque é mais simples, né? Então a Wallet que você usa para acessar a sua conta no OpenSea, passa ela para gente. A quem me manda por suspiro, por, por é, sussurro, por suspiro, não, não precisa mandar um suspiro para mim não, Padova. Na boa, não precisa não, tá? Pode mandar um sussurro, tá? Manda um sussurro, manda, manda uma mensagem aí no Discord, manda WhatsApp, manda sinal de fumaça, tá? Suspiro. Não precisa, não precisa, Fábio Oliva, não precisa mandar suspiro também não. Tá, muito obrigado, super agradeço carinho, mas a gente passa, tá? O suspiro, eu passo aí, tá? Então, galera, obrigado, obrigado por ter participado, Padovan. Levou, levou aí o episódio 1, tá? Me manda lá o wallet do Metamask, a, do, a wallet que você usa pra acessar o OpenSea, que eu vou te passar lá daqui a pouquinho, tá? Então, galera, olha só, olha só. Eu vou fazer agora, então estou encerrando o sorteio aqui, hein? Tá, cadê sorteia marca sorteio como concluído sorteio marcado como concluído Thiago Padovan pegou o time tipo na prorrogação e deu certo olha só que bom cara que bom ah, estou neste exato momento aqui galera deixa eu achar aqui ó deixa eu achar o sorteio cadê meus sorteios sorteios anteriores aqui ó sorteio da Treasure One mais curso. Aqui, ó. Que o Super Biags levou. Né? Que o Super Biags levou. Cadê? Mas não é, não é isso que eu queria. Eu quero abrir um sorteio novo baseado nesse. Será que eu não vou conseguir fazer online? Caramba! Sacaninha não. Eu quero fazer ao vivo. Não, cara, eu vou ter que. Puta, que sacanagem! Ele não deixa eu copiar as configurações, eu vou ter que, putz, lançar as configurações do sorteio novo inteiro. Então eu vou abrir daqui a pouco, eu não vou conseguir abrir agora, porque ele não tem o botão de copiar só para eu para eu colocar o novo. Nossa, que mancada. Que mancada. Ele deixou, ele deixa reabrir. Mas não, cara, não é isso que eu quero. Página pública, ele não deixa eu copiar. Então, ó, daqui a pouco no Twitter eu vou lançar para vocês, tá? E vou notificar lá no Twitter, tá? Para a gente não ter erro aqui. Então, olha só, chegamos a 150. Obrigado, obrigado, bloco. Obrigado todo mundo. Chegamos aí a 150, mais uma treasure para ser sorteada, né? Agradeço aí, ó. Agradeço. Parabéns ao bloco. Parabéns ao chat. Valeu pelas mensagens. Valeu pela força, né? Então vamos sortear mais uma Eu vou abrir, vou falar lá no Twitter, acompanha no Twitter, vou, chamar, vou, vou mandar no Discord também, quem não tá no canal do Discord, exclamação Discord no chat aí, já lança, vai, entra lá no Discord, eu vou lançar também lá para avisar que já tá aberta, tá? E se você, volto a dizer, se você é inscrito no canal, se você ganhou uma sub no Morning Crypto, porque alguém, né, dropou uns gift aí, dropou sub de presente... E você tem uma sub no canal? Ah, mas como que eu sei se eu tenho sub no canal? Olha no chat, se você mandar uma mensagem no chat e você tiver um bitcoin na frente do seu nick, você estará inscrito no canal. Pode ver que tem um bitcoinzinho prata, bitcoin azul, bitcoin purple, tem outras cores aí, tá? Então se você mandar uma mensagem no chat para testar e tiver um bitcoin aí na frente do seu nick, você é inscrito no seu canal, no canal sendo inscrito no canal aqui da Twitch, twitch.tv você pode se é, pegar um ticket no sorteio da Trezor então ela vai ficar aberta até sexta-feira que vem sexta-feira que vem será dia 3 3 de setembro dia 3 de setembro teremos o sorteio da, de mais uma Trezor mais curso para que você tenha acesso aí e guarde né, as suas criptomoedas com você, os seus bitcoins, os seus tokens, os seus NFTs. E tenha exerça sua soberania no mundo cripto. Tá ok, galera? Nossa, Kant. É, é... Precisa estar online para o sorteio. Não, para esse sorteio basta que você seja sub, tá? Não é não é sorteio relâmpago para quem está online no chat. É sorteio, é, esse sorteio aqui é para quem é sub, tá? Então, a não ser que você esteja perguntando se para transferir as criptomoedas o ou outra pessoa precisa estar tá online também. Aí eu tô ligado que é meme, né? Esse meme foi bom, esse meme foi bom lá no Twitter foi bom esse meme. Convenhamos que esse meme aí foi foi da hora, né? Mas ok, galera. Então é isso. Três horas e dez de live. Preciso parar com isso porque a live é de 10 é de trinta minutos, tá? Valeu bloco. Ótimo final de semana. Ótimo fim de sexta para vocês. A gente se vê na próxima segunda-feira nesse mesmo canal às 8 da manhã em twitchtv Se cuidem. Lembrem-se todos que estamos numa pandemia. Hoje eu vou tomar minha vacina. Tomem suas vacinas. Toma, tomaria a primeira dose da vacina hoje. Não deixem de se vacinar. Pensem em todos que estão ao seu redor. Tá? Bom final de Juízo com seus investimentos. Bom final de semana a todos. Tamo aí, galera. Até segunda. A gente se vê. Tchau.